Olá, Alessandro, tudo bem? Olá, Alexandre. Tudo ótimo, como sempre. Obrigada pelo convite. Desde já quero-te agradecer por teres aceito este desafio, este vaso de sucesso, onde nós vamos decompor o teu mindset, a tua experiência de vida. Ao longo desta live, nós vamos poder partilhar 7 pontos que vamos tocar, sendo eles os primeiros quatro, serão o autoconhecimento, o propósito de vida, a disciplina e o trabalho de equipa. Depois vamos fazer uma breve pausa de cerca de 1 minuto e voltamos para uma segunda parte, onde vamos tocar então em outros 3 temas, que são eles o networking, ser uma referência na tua área de atuação e também o foco. As pessoas vão poder assistir esta live e interagir connosco, quer no Facebook, quer no YouTube, quer no LinkedIn. Vai existir pessoas que te conhecem a ti, vai existir pessoas que me conhecem a mim, vai existir pessoas que conhecem os dois. E vai haver mais ou menos 7 milhões de pessoas que não conhecem nenhum dos dois. Estamos a rir, mas pode ser possível, não é? Não é impossível. E é aqui que acontece a primeira base de sucesso. Primeiro, porque eu acompanho e também enquadrar as pessoas, porque é que eu te decidi convidar para esta live? Porque acompanho o trabalho da Alexandra há uns anos, acho que ela faz um trabalho fantástico e decidi também convidar a Alexandra. Por causa do seu mindset e da sua experiência, e poder partilhar esse mindset com quem nos segue. E então é aqui que vai entrar a primeira base de sucesso, principalmente para quem não te conhece, Alexandra, que é quem é, neste caso, Alexandra Lemos, para quem não conhece. Ah, que bela pergunta. Olha, eu sou uma pessoa normal, só que decidi, dentro dessa normalidade que é o ser humano, e também complexidade, porque nós somos bem complexos, decidi ser um pouco rebelde e seguir aquilo que é a minha paixão. E, portanto, fiz coisas incríveis, na vida até agora e quero continuar a fazer. Portanto, sou uma pessoa, feliz, acima de tudo. Tenho uma família maravilhosa. Tenho um gato fantástico também, que é o Milo. E portanto, acho que sou, acima de tudo, sou uma pessoa super feliz. E acho que isso nota. Acho que se nota. Sou uma pessoa aparente. Eu, quando não sei, não sei. Quando sei, sei. E tenho um indicador muito interessante na minha vida que é: eu só faço aquilo na qual sinto o instinto, não é? Como diz o inglês, o gut feeling, de me trazer uma recompensa de felicidade. E, portanto, tudo o que eu sinto no corpo que não é para fazer, eu não faço. Portanto, eu diria que sou uma pessoa muito instintiva também, não é? Sigo muito, observo muito o meu corpo. E, portanto, sou muito alegre. Sou uma pessoa que adora o humor. Eu faço tudo com humor. Crio metáforas tridimensionais. Sou uma apaixonada pelo trabalho com pessoas. De facto, ouve-se aí muito dizer que as pessoas são o ativo mais importante de tudo aquilo que se faz, desde o mundo corporativo a outros contextos. E é verdade, não é? Nós, como pessoas, fazemos coisas incríveis. Gosto muito também da natureza. Adoro ver programas do David Attenborough sobre, portanto, o mundo natural. Gosto imenso de observar os bichos. Portanto, eu sou isto. E, claro, depois meti-me no coaching. E venho da engenharia. Portanto, gosto também, sou uma pessoa prática, sou uma pessoa orientada a resultados. Mas, acima de tudo, acho que sou uma pessoa, epá, que gosta de estar viva. Eu acho que isso é o que mais me caracteriza, Alexandra. A sério, não há nada, eu olhando para o meu passado, não há nada que eu me arrependa de ter feito. Fiz coisas que não foram tão bem feitas, claro, mas, quer dizer, Claro. aprendi alguma coisa. E, por contraste, agora alinho um pouco a minha rota. Portanto, eu acho que sou isso, não é? Estou a escrever um livro que compila toda essa minha bomba-relógio de emoções e de experiências. E se eu não escrever, eu implodo. Como eu quero evitar uma desgraça, estou a escrever. Mas, acima de tudo, acho que sou uma pessoa bastante divertida, bastante dedicada, leal, comprometida. Acho que é isso que eu sou, não é? Não sei se é assim que queres que eu me apresente, mas basicamente esta é a minha natureza. Sem filtros, é Ah, o que e interessa. super curiosa. Eu gosto muito de saber. Olha, adoro ler, gosto de viajar, gosto de pôr os pés na areia, gosto de pôr os pés na relva, gosto de sentir o mar, adoro nuvens no céu fofinhas, tipo algodão doce. Ai, gosto muito. Aprecio pessoas bonitas, por dentro e por fora, ou seja, pessoas que têm autoestima no sítio, são bonitas porque não têm invejas, não têm ciúmes, não têm ódios, não humilham ninguém, não amaldiçoam ninguém. São pessoas que apreciam, que valorizam, que estão empenhadas, que gostam de comunicar, de contactar. Pessoas proativas, dinâmicas, autónomas, com iniciativa. Eu adoro. Adoro essas pessoas que me inspiram. Gosto de ouvir pessoas que falam bem.
em qualquer área, seja lá o que for, que expressam claramente e de forma assertiva o que têm para dizer. Adoro professores e mestres brilhantes. Gosto de jovens que não se deixam contaminar por pensamentos limitantes. E comecei a apreciar muito a minha filha, ela tem 20 anos, gosto imenso de falar com ela e ver como é que ela pensa, e os colegas dela. Portanto, gosto de ouvir essa juventude, gosto de ser convidada para dar palestras, adoro as pessoas que se colocam comigo numa aventura de 8 dias, que é a certificação internacional em coaching. Gosto de todos os mestres de coaching com quem aprendi, o Joseph O'Connor e a Andrea Lages, que são os cofundadores da ICC, outros mestres na Holanda que tive, e outros na área sistémica, como o Cecílio Rebojo, como o Jan Jakob Stam, a Bibi Schroeder, o Otto Lask, do outro lado do mundo, na América, e outros professores, outros mestres, portanto, acho que sou o resultado disto tudo, não é? Depois, o que é que eu gosto mais de fazer? Adoro organização, adoro limpeza. Limpeza da mente e limpeza dos espaços físicos. Adoro flores brancas. As cores que eu mais gosto de vestir são três. É o preto, o branco e o vermelho. O vermelho dá-me vida. É poder. Não, mas fico bem porque eu sou muito morena. Aliás, nota-se, não é? Esta fase do verão, eu basta apanhar um pouco de sol e fico logo morena. Portanto, o que é que eu gosto assim mais? Adoro comer grelhados e adoro pimentos. Gosto imenso de saladas. Principalmente a salada iceberg. Gosto imenso. Adoro fruta. Nós temos esta mão coletora, não é? Então, tudo o que seja apanhar fruta, eu gosto. Melão, uvas, cerejas, maçãs, laranjas. Todos os dias como fruta. Gosto de andar a pé. Ainda hoje andei 6 quilómetros. De mãos dadas com o meu amor. Adoro o meu amor. Gosto imenso porque é uma pessoa que me inspira imenso. Muito diferente de mim, eu diria que tem um feito bastante diferente, mas muito, muito complementar. Gosto das pessoas que amam. Eu gosto de ler coisas sobre espiritualidade também, assim como sobre foco, performance. Portanto, sou muito eclética. Que mais? Gosto de conhecer outras culturas. Gosto de falar espanhol, inglês. Adoro. Também dou formação nessas línguas. E gosto que me desafiem. Adoro ir a empresas. E ser útil, gosto de conhecer equipas, desde equipas de engenheiros, professores, psicólogos, gosto de pertencer a grupos e de dar a minha opinião e receber a opinião dos outros. Gosto de pessoas que tomam decisões. A indecisão nunca é neutra e eu encontro muita gente indecisa. Depois gosto muito dos meus clientes, os meus coaches, também gosto imenso de trabalhar com eles. E tenho uma sensação interessante, que eu acho que foi uma coisa que eu descobri em mim, que é, eu quando tenho a pessoa à minha frente, Alexandre, eu não estou tão focada ao problema que a pessoa me traz ou ao tema, porque o coaching não é para pessoas com problemas, é para pessoas com temas. Mas eu olho para a pessoa já com a sua parte curada. Então eu gosto imenso desse desafio, de olhar para aquela pessoa e não ver onde ela está, mas ver onde ela pode estar. Gosto imenso dessa sensação. Olha, eu gosto da Terra. Se houvesse um time sharing noutro planeta, eu acho que ficava por cá mesmo. Gosto muito da Terra, acho que é um planeta fantástico. Não é? Como dizia o Carl Sagan, um pálido ponto azul no meio do universo. Gosto de olhar as estrelas, gosto imenso de estar ao sol, mas também gosto imenso de ver a lua. Eu acho que aprecio a vida. Gosto imenso de beber água, embora às vezes não beba tanta quanto devia beber. Não gosto de doces. Não sei porquê, não aprecio, não me chama. Gosto mais de salgados, mas mesmo assim também evito as farinhas. E, portanto, gosto de comer uma comida muito natural. Quase paleo, não é? Coisas grelhadinhas, peixe grelhado, carnes grelhadas, também como carne. Houve uma fase em que não comia, mas agora como. E que mais? Pronto, acho que é isso. Acho que apresentei. Basicamente, olha, eu gosto de ter mãe. Olha, tens aqui a Carla a dizer que, em resumo, és uma pessoa muito linda por dentro e por fora. A Carla aqui é, eu conheço a Carla. A Carla Sepúlveda é uma pessoa absolutamente fantástica, de um tamanho gigante. Uma pessoa nobre, de uma nobreza e de um serviço. Ela vai para a África ajudar crianças e ajudar aquelas comunidades. Ela é maravilhosa. A Carla é um ser do outro ela mundo. Ela vai ser minha convidada no próximo domingo. Ora, fazes muito bem e vais ver que vais aprender imenso com ela. Um beijinho grande para a Carla. Olha, também é uma pessoa que chama, coisa fantástica. Sim, sim. Como é que nasce essa tua paixão pelo coaching? Lembras?
Olha, eu sim, eu quando me apaixonei pelo coaching nem sabia que se chamava assim, não é? portanto, eu não fui atrás de uma palavra sexy, é uma palavra gira, coaching, que é isto? Não, simplesmente comecei a lidar com o ser humano de uma forma natural, e depois soube que aquilo se chamava coaching, depois fiz a minha certificação com a International Coaching Community e fiz mais, tenho mais certificações, mas depois fui convidada pela ICC para ser treinadora para Portugal. Mas olha, houve um ponto de viragem na minha vida que eu já tenho falado em alguns contextos, em alguns fóruns, e que é o seguinte, portanto, eu estive a fazer o meu curso de engenharia, que gostei imenso também, foi duro, mas gostei, no Instituto Superior Técnico, e depois o meu primeiro trabalho foi na Ponte Vasco da Gama, não é? No estaleiro de Beirolas e no estaleiro do Seixal, ok? A Nova Ponte, que nós conhecemos. E nesse trabalho eu comecei a perceber o que é que era o trabalho em equipa, o que é trabalhar um estaleiro, o que é... Olha, a minha mãe está a dizer, amo-te, Alexandra. A minha mãe é a pessoa mais incrível. Aliás, aquilo que eu disse de mim, ela é igual. Eu espero muito nela. Estava a dizer que sou linda, tão querida a minha mãe. Ok. E, portanto, eu na ponte tive uma oportunidade incrível de perceber o que é o trabalho em equipa. E um trabalho até um bocadinho desafiante, porque descobri que não tenho vertigens, Alexandra. E, portanto, podia subir claramente ao pilar e estava a trabalhar com tudo a balançar, com o cinto de segurança, a linha de vida, não é? Mas à vontade. Portanto, eu gosto imenso de me pendurar, gosto muito de ar, não é? E só ainda não fiz um salto de paraquedas, porque pronto, também não precisa estar adrenalina, mas gosto de ar, gosto de movimento no ar. E então, na ponte foi assim, portanto, eu ia acima ao pilar, tanto ao pilar norte como ao pilar sul, e levava os meus equipamentos, de segurança também, mas as ferramentas, e trabalhava muito bem a altas alturas e no fundo, com aquilo tudo a abanar. Portanto, gostei. Houve um dia, nem toda a gente ia, atenção, dos meus colegas. Um dia eu ia para a ponte e nesse dia tive uma chamada do meu diretor a dizer que precisava da minha carrinha e de mim como condutora para levar o material à Alcanena. Eu fiquei bastante zangada porque eu já estava quase a sair para ir para o estaleiro e ele diz, olha, se não se importa, ele estava-me a ligar do Porto. Se não se importa, vai deixar o material que tinha projetado para levar à ponte, que estava tudo planeado, e vai à oficina carregar aquilo que eu lhe estou a pedir, porque nós não temos transitários. Bom, eu naquela altura bati o pé, tinha quase 27 anos, mas claro, chefe é chefe, e portanto as patentes aqui é que mandavam, não é? Não era a miúda. Então eu fui para Alcanena. Na altura não há os telemóveis, os iPhones que há hoje, os smartphones que há hoje, então a minha mãe, pelo caminho, começou-me a ligar, e outros colegas, onde é que tu estás? A minha mãe chorava imenso, porque estava a ver televisão e havia um acidente na ponte, no Pilar Norte, e eu fiquei muito espantada, e claro que depois vim a perceber que sim, uma das pessoas que morreu, foram oito, isto foi no dia 10 de abril de 1957, era um senhor francês, um jovem como eu, e eu fiquei muito chocada, porque eu já tinha um convívio grande com ele, trabalhávamos juntos pela noite dentro, éramos muito amigos também, e aquilo marcou muito a minha vida, sabes? Perceber que o Jerome só foi reconhecido pelo tamanho do corpo, não é? Até os olhos as gaivotas comeram, portanto, horrível. Um acidente horrível. E então, eu quando depois voltei ao estaleiro e estava a ver as celebrações da missa em várias línguas feitas pelo padre, eu lembro perfeitamente de ter ancorado em mim algo que foi muito forte. Eu estava a olhar para aquele cenário e pensei, era suposto eu estar ali. Mas eu não estou. Eu estou como observadora do que aconteceu. Portanto, eu estou viva. Então eu instalei em mim, creio eu, Alexandre, uma crença muito poderosa, que é esta, se não é para morrer, ainda não chegou o meu tempo, então é para viver. E a partir daí, eu pensei, eu vou fazer aquilo que me põe viva. Quero continuar a fazer pontes, porque eu adoro a metáfora da ponte, mas desta vez vão ser pontes entre as pessoas. E foi a partir daí que eu comecei a pensar em poder lançar-me numa área em que pudesse fazer a ponte do indivíduo para dentro de si próprio, e começando primeiro por mim, como é óbvio, e depois do indivíduo com outros indivíduos, portanto, sistemas grupais ou de equipa. E pronto, na altura foi assim a decisão que eu tomei. Portanto, a minha grande volte-face para entrar no coaching foi este acidente que mexeu muito comigo e eu não quis mais trabalhar em coisas perigosas. Foi um pouco isso, não é? Depois acabei por casar com esse diretor que me desviou a rota. E é o pai da nossa querida filha. Esta também tem piada, mas foi o que aconteceu. Pronto. E pronto. E foi muito feliz durante os tempos, mas depois a coisa não correu tão bem. Nós
chegámos a um ponto do caminho onde cada um virou para o seu lado, é natural, pronto, olha, e então divorciei. Mas na altura em que estive então no Porto, porque ele era do Porto, acabei por fazer a vida por lá, não é? E foi lá que eu ainda trabalhei mais 2 anos numa outra empresa ligada aos gases industriais, que eu já tinha comentado, e voltei a perceber que tenho jeito para lidar com pessoas, e pessoas de diversos níveis culturais, de diversos contextos. Eu ia muito a metalomecânicas e lembro perfeitamente dos donos das metalomecânicas a gostar imenso que eu estivesse lá com eles. E era interessante porque eu fazia muitas perguntas. E eles diziam, há qualquer coisa em si que nós gostamos, porque você desafia-nos e faz perguntas também da nossa vida pessoal e nós não estamos habituados, mas eles queriam tanto falar comigo e mesmo intermediários, não é? Eu chegava lá, olha, estou-me a lembrar em São João de Madeira, não é? E isso, Verde Voga, tinha vários intermediários e eu acabava por ficar um pouco mais com eles porque eu era técnico comercial, portanto, eu tinha que vender sistemas, não é? Para a indústria pesada, que utiliza gases especiais e gases industriais. E, na verdade, eu punha-me à conversa com as pessoas e às vezes por 3 até trazia cheques para a fábrica, ou seja, fazia a cobrança, não é? Não era suposto. Mas eles gostavam tanto de mim que facilitavam-me os caminhos. Eu comecei a ver que facilmente conseguia fazer essa ponte entre as pessoas porque acrescentava valor para além do produto, não é? E para além do serviço, havia qualquer coisa com a minha presença. E, portanto, isso começou a trazer em mim uma autoestima de eu posso trabalhar com pessoas, ok? Eu sou credível porque eu falo daquilo em que acredito. E quando erro, também admito o erro e digo, olha, enganei-me, peço desculpa, não é? E, portanto, foi isso que eu comecei a fazer e, às vezes por três, acabei por tirar uma pós-graduação, que é a parte do mestrado, a parte particular do mestrado na Faculdade de Economia de Porto, em Ciências Empresariais, para saber o que era a linguagem do empresário, não é? E da economia e da gestão das empresas. E amei, adorei. Tive uma cadeira com 20 valores que andei a fugir daquilo, nem queria lá aparecer na pauta. Ainda fui tentar convencer o professor para não me dar um 20, mas eu estava tão feliz, isto já foi depois de ter sido mãe. Para já a maternidade foi a coisa mais importante da minha vida, acho que é assim, algo que, bem, dá uma alma à pessoa, ter um serzinho ali, não é? Que nós geramos em conjunto, não é? Com o pai dela, e é uma coisa tão linda, educar uma criança, trazer uma nova vida, não é? À vida, e isso para mim é o maior projeto de coaching que eu tenho, e de mãe, não é? E estou muito feliz. Ela está no 3º ano de Psicologia na Universidade do Minho, em Braga, Aninhas. Bom, entretanto, eu acabei por tirar essa pós-graduação, com distinção, fiquei muito feliz, e fui tirar outra na Porto Business School, na área do empreendedorismo, para lançar o meu business plan. E então criei uma empresa de PNL, na altura, e de coaching, mas era muito criticada, porque eram mais... Não era uma área tão aceita. Não era uma área tão normal. Era mais normal, digamos, uma espécie de business angels apostarem mais em apps, não é? Em coisas mais ligadas ao mercado da nuvem, das TIC, das tecnologias de informação e comunicação. Então, eu tive mesmo que me esfolar, digamos. Tive mesmo que me forçar por conseguir convencer que era importante. E depois acabei por fazê-lo. E, curiosamente, acabei por me cruzar com 3 sócios na altura, que era a Mindcoach, e acabei por comprar uma cota da sociedade. Não fiz a minha sociedade, porque gostei do projeto deles, os 3, e acabei por fazer a Mindcoach durante 9 anos e meio. Entretanto, os outros sócios saíram da empresa, ficámos só 2. E depois, mais tarde, venho a separar desse sócio e criei o projeto Premium Coaching. Portanto, estou há 4 anos e meio com a Premium Coaching, estou muito feliz, mas sempre representando a ICC em Portugal. E, portanto, foi assim que eu vim ao mundo do coaching. E quando eu fiz a minha própria certificação, transformei-me tanto. Conheci-me tanto desde o ponto de vista do foco, da assertividade, das emoções, do que é estar numa comunicação generativa, fazendo perguntas, ajudando o outro a descobrir-se a si próprio sem dar respostas. Ai, coisa tão maravilhosa! Fazendo perguntas e levar o outro à sua descoberta. Isto tem um princípio orientador, que é não há pessoas sem recursos. O que há é pouco tempo para a gente pensar onde é que está e quando é que quer ir. E, portanto, é ótimo porque nós vemos o ser humano dotado da capacidade para se autorregular, para tomar decisões, para ver o que quer, o que não quer, para ver o que é que prefere e para sair do limbo da indecisão, porque uma indecisão nunca é neutra e, portanto, há pessoas que vivem muito afetadas com isso porque algo que não está resolvido ou que está num impasse também está na cabeça e isso perturba as pessoas até chegar ao corpo físico, à somatização, às doenças psicossomáticas e tudo isso, não é? Então, eu acabei por ser uma exploradora destas dimensões humanas, mas de uma forma muito prática, acho eu, e também muito, como é que eu tenho a dizer, joyful, não é? Muito, muito alegre, muito feliz. Esta é a minha praia, eu nasci para isto, esta é a minha missão.
Então foi assim que eu cheguei ao coaching, Alexandre. Foi, sei lá, a vida foi-me levando, eu não fiz nenhum plano, eu não pensei assim, olha, o que é que eu quero ser? Não, quer dizer, formei-me em engenharia, depois tenho outras formações, a economia, a gestão e empreendedorismo, e outras, que eu já nem sei, já perdi a conta, depois fui para a Holanda tirar o coaching sistémico. Olha, uma coisa. Tu fazias tudo de novo se tivesses a começar hoje? Ou alteravas alguma coisa? Ah, eu não alterava nada, porque se eu alterasse alguma coisa já não era a Alexandra que está aqui à tua frente, não é? Não, eu faria exatamente a mesma coisa, não me arrependo nada. Absolutamente nada. Eu não mexia nada do que foi o meu passado. Nem o que correu bem, nem o que correu menos bem. Tudo o que me trouxe até aqui, toda esta força, não é? Desde que eu nasci, e a minha mãe desde que eu nasci com 1 kg e pouco, e gêmea, a minha irmã morreu. E, portanto, eu era pouco mais que 1 kg, até chegar aos 60 quilos que eu tenho atualmente. Ah, se calhar não sou 60, sou 62, que é um perigo agora. Bom, nestas idades... eu tenho 50 anos. Ah, estou a brincar. Não, mas, de facto, vê bem, não é? E, portanto, desde esse 1 kg e pouco até agora... 62 quilos não é nada. É, exatamente, tenho 62. E, portanto, não alterava nada, Alexandre. Absolutamente nada. Faria tal e qual o que fiz, porque eu não tenho arrependimento. Olha, e como é que tem sido essas... E como é que tem sido essa experiência desde 2001 até cá? Ah, tem sido maravilhosa. Portanto, desde que eu entrei no mundo do coaching, não é? Foi maravilhosa. Olha, corri o país. Ah, foi. Eu vou dizer uma coisa, Alexandre. Não tem sido um caminho fácil. Às vezes as pessoas olham para mim e veem uma mulher, uma profissional, toda divertida, toda cheia de genica. Ah, e a vida para ela corre tudo bem sempre. Não é verdade. A vida teve altos e baixos. Houve momentos em que eu perdi, houve momentos em que foi difícil, não dormi, andei aflita, andei preocupada, tudo isso. E, portanto, por isso é que eu digo que eu sou uma pessoa normal. Não sou uma super mulher, não tenho super poderes, sou uma pessoa normal e que aproveita o que a vida traz, não é? para poder transformar em algo que seja útil para mim e poder estar ao serviço do próximo. Agora, eu sou uma pessoa normal e eu gosto, até quando faço os cursos, as pessoas às vezes pensam, ai, Alexandre, que até fala aqui, ali, acolá. As pessoas têm a mania de endeusar os outros. Eu não faço isso. Não faço isso com ninguém. Eu aprecio mestres com quem aprendo. Agora, não endeuso ninguém, nem a mim própria. E não gosto que o façam comigo. Não gosto da palavra guru. Ai, aquele é o guru não sei do quê. Isto é anti-coaching, não é? Porque um coach pode ser um coach profissional maravilhoso. Precisamente com humildade, vê o guru de cada um dos seus clientes. Eles é que são os gurus. Eles é que têm que andar da perna e fazer a sua vida acontecer. E, portanto, desde 2001 para cá, foi esta aprendizagem fantástica na área do coaching, e tive muitas noites sem dormir, a preparar trabalhos, muitas viagens. A minha mãe sabe, ela várias vezes foi buscar ao comboio para me pôr aqui e ali, o meu pai também, e carregadíssima com materiais, porque eu sempre sou uma pessoa que usa metáforas visuais e ando sempre muito carregada. Olha, tenho aqui um cérebro, olha aqui o cérebro, estás a ver? Estava aqui à mão, e eu ando sempre, isto é pesadinho, isto pesa para aí uns 4 quilos, só isto. É o modelo do cérebro que eu gosto muito de usar, modelos tridimensionais. Pois, para as pessoas verem, portanto, eu estou cheia de metáforas e, portanto, ando sempre muito carregada. Pá, mas vale a pena, porque é uma entrega e é uma felicidade que vem daí, que o esforço acaba por não ser sentido, não é? Mas, ou seja, como é que eu tenho de explicar isto? Eu, o que eu quero dizer é que às vezes as pessoas pensam, ai, aquela malta do coaching é tudo maravilhoso. Não é tudo maravilhoso. Agora, o que nós olhamos para trás é que vale a pena, ok? Nem sempre é tudo maravilhas. E, portanto, acho que é isto. Eu gosto de ser realista. Eu gosto de ser realista. Não gosto de andar aqui a dizer, ai, não tenho problemas, ai, a minha vida flui. Todos maravilha. Nós temos. Ah, claro, mas eu às vezes ouço os coaches a dizerem que não, comigo corre sempre tudo bem. Não, comigo não corre sempre tudo bem. Quero deixar isso bem claro. Mas a maior parte do tempo corre como eu quero. E se corre menos bem, eu aprendo para transformar em coisas melhores. Por isso é que eu te digo que não mudava nada. Portanto, desde 2001 para cá, tive muita coisa a acontecer. Montei empresas, fechei empresas, zanguei-me com sócios, zanguei-me com parceiros, tudo. Tive dificuldades em pagar contas, tive dificuldades em receber, tive... Ok, só que no ponto geral, não é? Tirando a média, foi tudo muito positivo, não é? Porque eu estou na área que eu quero da eleição, na minha grande área de felicidade, e de facto às vezes há aquela coisa que se diz que é, ah, quem está feliz com o que faz nem trabalha. Ai, trabalha-se. E não é pouco. E não é pouco. É, portanto, vamos lá ver. Só que a sensação não é aquele trabalho, aquele esforço. Ai, que horror, tenho que ir para ali. Não. Olha, eu quando tenho uma equipa à frente que vou conhecer pela primeira vez, ou pela segunda, ou pela terceira, é sempre uma coisa maravilhosa. É um aporte de energia tão grande que eu acho que o que me corre nas veias é essa felicidade de estar com pessoas. E, portanto, mas isto exige preparação,
exige saber estar na relação com, saber o que se vai fazer, não é? Portanto, ou seja, eu para ter esta liberdade de estar na área que eu própria também ajudei a desenvolver, não é? Exige muita disciplina. Portanto, não é uma coisa que aparece assim como um dom, assim uma coisa. Não. Portanto, tenho os pés assentes da terra, tenho a cabeça nas nuvens, porque eu adoro criar, sonhar, expandir, mas desde 2001 até cá tem sido o meu percurso. Olha, eu digo-te, às vezes costumo dizer, se eu morresse agora já ia de papo cheio, ou seja, já levava uma grande felicidade, já levava créditos para o lado de lá, não é? Já levava créditos e dizia, valeu a pena, não é? Valeu a pena ter vivido. Portanto, como eu quero viver muito mais e quero deixar marca, estou a escrever um livro, quero ver a minha filha também a progredir na sua missão de vida, acho que pronto, e quero deixar uma marca em Portugal. Já agora gostava de ter este tempo de antena, Alexandre, para te dizer que eu sou super, super nacionalista. Adoro, amo, amo Portugal. E não admito que ninguém diga mal deste país. Fico zangada. Olha, é a pior coisa que podem fazer a isso. Nós temos muita coisa para evoluir. Claro que sim. Mas olha, todos os estrangeiros vêm para cá e querem todos estar cá a comer o sol, o clima, a segurança nas ruas. Este país é absolutamente fabuloso. Eu nasci no dia 10 de junho, que é o dia de Camões, dia de Portugal. Portanto, eu acho que tenho que honrar esse dia e honro o meu país e adoro estar cá. E, portanto, quando vou para fora, para o estrangeiro, também gosto, porque eu gosto imenso de viajar e conhecer outras culturas e adoro a sensação de chegar, não é? De chegar ao nosso país e de fazer alguma coisa por este país. Há muito capital intelectual fabuloso neste país. O português tem um bocado a mania de ir para fora, aprender com novos estrangeiros, a quem não sei o quê. Epá, cá há gente absolutamente fabulosa. E os portugueses que eu conheço que estão lá fora a fazer carreira são top também. Portanto, eu quero aumentar aqui a autoestima da alma lusitana. Sou super lusitana, super portuguesa, adoro este país. E olha, também é uma coisa que me caracteriza, é a paixão por Portugal. E eu quando vou para palestras no estrangeiro, levo a minha bandeira, a bandeira portuguesa. Tenho a bandeira grande e eu arrumo na bandeira. Cá está, isto é Portugal. Portanto, eu acho que nós temos de deixar uma marca em Portugal, independentemente da terra de onde nós somos, é este retângulo, este Finisterra fabuloso, que já tem pessoas que são conhecidas por todo o mundo e estão em todo lado, desde as áreas científicas aos descobrimentos, à medicina, ao coaching, à escrita. Portanto, nós temos muito boas pessoas cá. Portanto, eu honro imenso os portugueses e tudo aquilo que se faz por cá. Somos bons, em qualquer lado português dá cartas, e portanto acho que temos que ter essa honra, essa valorização, porque os portugueses às vezes andam com o astral um bocadinho em baixo, mas acho que temos que ajudar nós coaches, tu e eu, Alexandre, e toda a comunidade de coaches que é em Portugal, temos que ajudar o país a revitalizar esta força que está na nossa genética. Eu sou uma pessoa super sistémica, eu já te disse, nós antes de começarmos aqui a nossa gravação tivemos aí um... Mostraste-me aí. Mostrei-te. O tetravô. Ah, mas eu mostro, olha, para o pessoal ver ali onde é que ele anda. Estão a ver ali o tetravô? Está ali, olha, está ali. Eu, por acaso o quadro o foi cortado. O conselheiro. É, pronto. Quando o meu pai morreu, eu juntei-me com a família e pedi à família ajuda para me darem autorização para eu ficar com o quadro. Porque eu valorizo a parte sistémica e tenho fotografias dos meus avós e pronto, as pessoas que são relevantes para mim. Porque acho que nós não somos nada sem as nossas gerações anteriores que passaram fome, guerras, passaram crises imensas, outras crises semelhantes agora ao corona, e fizeram com que nós chegássemos até aqui. Portanto, nós somos o sucesso, o nosso sucesso é o resultado de todas as gerações para trás, ok? E, portanto, nós devemos honrar esse passado. Há pessoas que às vezes aparecem em sessões de coaching, Alexandre, pessoas que estão em luta com o seu passado e que dizem mal dos pais e dos avós e disto e daquilo e das suas origens. Epá, calma lá. Tu és fruto de toda essa força, não é? E, portanto, nós temos é que honrar e tirar a força do não do passado. Se houve coisas que os nossos pais, avós e ancestrais fizeram que nós não gostámos, só temos é que aprender e fazer diferente e mostrar que conseguimos preparar melhores terrenos para as gerações, para os nossos descendentes, certo? Mas sou muito sistémica, portanto... Às vezes empresas, trabalho com empresas, não é? O fundador, sei lá, em 1900 e carqueja e tal. É bom estar lá uma fotografia na parede do senhor ou da senhora, porque é a marca de quem fundou, a pedra angular do sistema. E é uma questão de nós honrarmos toda esta filosofia do tempo e não ficarmos enclausurados no nosso umbiguismo, não é? Portanto, o meu sucesso, eu diria, Alexandre, que é fruto não só da minha matriz de caráter, porque eu sou uma pessoa super alegre com a vida e adoro viver, adoro Portugal, adoro o contexto onde estou, mas também adoro todos os meus ancestrais.
e tenho a certeza que se não fossem eles eu não estava aqui, não é? Portanto, este pensamento sistémico eu gosto também de trazer aqui, porque acho que é uma coisa que me caracteriza. Não sei se me estás a ouvir, estás? Sim, agora estou, agora sim. Estou. Perdi-te aí uns 10 segundos para aí. Não faz mal. Foi a forma. Olha, Alexandra, diz-me uma coisa. Sim. Ao longo destes 50 anos, existiram momentos de autodescoberta que tu possas partilhar connosco? Ai, sim. Mas tem sido todos os dias. Mas... autodescoberta é a descoberta de mim própria, não é? Olha, como é que nós, quando é que nós nos descobrimos a nós próprios? Nós descobrimos a nós próprios quando estamos ou no silêncio dos nossos pensamentos ou quando estamos a fazer coisas, não é? E deparamos com coisas curiosas e que achamos que temos medo, mas depois vamos e fazemos, olhamos para trás e pensamos como é que é possível. E, portanto, todos os dias a vida me traz desafios e eu vou-me descobrindo. Por exemplo, agora à medida que estou a falar contigo, eu estou a descobrir coisas de mim porque estou a ser, no fundo, convidada e estimulada a falar. Se calhar não me lembraria se estivesse sem fazer isto, não é, Alexandre? Portanto, aqui também já disse coisas incríveis que eu pensei, é lá, mas que interessante, é mesmo isto. E isto é bom nós falarmos porque reforça aquilo em que eu acredito, não é? Mas houve momentos incríveis, não é? Portanto, autodescoberta, olha, esse da ponte foi um deles, não é? O facto de ter vivido 18 anos no Porto também foi uma autodescoberta, porque estive num ambiente diferente, com uma família diferente, não é? E fiz muitos amigos lá e, curiosamente, depois algumas pessoas do Porto vinham-me pedir o contacto deste e daquele. Eu tinha contactos para dar a toda a gente. Eles diziam, mas como é que uma moura, como é que uma pessoa de Lisboa que está aqui no Porto, não é? Como é que uma moura consegue ter os contactos aqui de tudo? Portanto, eu chego e estabeleço logo as connects, como se costuma dizer, os networkings, porque eu gosto de pessoas e, naturalmente, vou aqui, vou ali, vou lá. E, portanto, a autodescoberta foi assim. Foi basicamente, é isto que eu descobri. Existiram momentos, por exemplo, que mudaram a tua vida para sempre. Sim. Ou seja, pensamentos que mudaram a tua vida para sempre, que transformaram a tua vida. Eu acho que até foi mais devido à leitura. Sabes? Eu sou uma pessoa espiritual, Alexandre. Sou uma pessoa espiritual. Portanto, sou uma engenheira que admite estar a fazer coisas práticas nesta vida, mas com o apoio do universo, com a cocriação da vida, com esta força do viver, chama-lhe energia, chama-lhe o que quiseres. Eu não sou propriamente religiosa, pá, digamos, não é? Todos nós aqui em Portugal fomos educados na religião católica, apostólica, românica, é mais dominante, mas depois há outras, mas não é isso, eu sou, mas é uma pessoa espiritual, portanto eu acredito que nós temos uma companhia muito forte da vida em si, pulsante, não é? Esta energia que pode chamar intuição, inconsciente coletivo, ligação do self ao inconsciente coletivo, o que seja, não importa o rótulo, mas eu sinto essa força comigo e, portanto, houve momentos onde eu senti isso através da leitura, e depois através da experiência, fiz muitas experiências na minha vida, tendo em conta a energia, tendo em conta a conexão, a intuição, fiz. E é maravilhoso, ainda bem que hoje há cientistas a saberem, não é? E a afirmarem, a descobrirem que o coração também tem células neurológicas e, portanto, o coração pensa mais do que o cérebro sente. Então é muito interessante, não é? Nós percebermos que há aqui uma ligação forte entre o nosso coração e o nosso pensamento e que podemos alinhar uma cocriação da vida tendo em conta a calma, a clarificação dos temas. Então, a minha atuação já não é só a partir do coaching, do coaching como amálgama de outro tipo de ferramentas que eu tenho, não é? Que estão juntas comigo e que me tornam uma pessoa, acho eu, na minha forma de atuar, por aquilo que me dizem, com um bom nível de presença. E eu concordo. Eu, no início, Alexandre, antes de fazer 50 anos, ok? Tinha um bocadinho aquela coisa, ah, não vou falar de mim e tal. Ah, pá, não falas de ti. Então, toda a gente fala de ti. Toda a gente dá tanto, diz coisas tão bonitas, agora já me encaixei nesse chapéu. E acredito que sim. Sim, sou uma pessoa com autoestima ao sítio e a credibilidade que os outros falam, ou que transmitem quando falam de mim, eu comecei a ver, realmente eu sou aquilo. Agora não fico vaidosa, fico convicta, estou bem na minha missão. Pá, isso é maravilhoso. Quando nós temos feedbacks, Estás na exatamente. direção certa. Pá. E isso também, eu acredito naquela lei: tudo o que semeia, colhe. Se ainda há pessoas que pensam que semeiam batatas para colher agriões, isto não existe. Portanto,
nós estamos com maus pensamentos, com pensamentos destrutivos, derrotistas, a ver só problemas, etc., ficamos nesse nível do problema. Claro que vai ser difícil encontrarmos soluções. Então eu escolho todos os dias de uma forma consciente, semear nos cantinhos do meu cérebro pensamentos mais favoráveis àquilo que eu quero fazer e, portanto, antecipo a realidade, de fundo, porque ponho o meu foco em coisas que expandem, porque é mesmo assim, tudo aquilo que nós focamos expande, e então a minha ideia é focar aquilo que me interessa. E o que é que me interessa? Olha, crescer, ampliar, expandir, melhorar, otimizar, vibrar com o ser humano, criar, adoro, eu sou super, mas mega super criativa, super, eu vou passar em qualquer lado e estou a fazer conexões, sou uma pessoa que faz a ponte entre várias coisas e sempre com o propósito de arranjar coisas interessantes para pôr num diálogo, para pôr numa relação, não é? Para criar com o outro, win-win, ganha-ganha. Não tenho inveja de ninguém, não cobiço nada, porque eu tenho uma lei, eu sou espiritual, portanto. Eu tenho uma lei, que é tudo o que é a mim, vai ter a mim. Tudo o que não é, me sai. Portanto, eu não tenho nada que andar a esgravatar, nem a competir com ninguém, para ter aquilo que eu acho que é escasso, porque eu não tenho essa visão da vida. A minha visão da vida é amplamente abundante. Há para todos. Há claro para todos. Sim. Há para todos. E, portanto, uma grande maioria das pessoas acha que não. Não é? Acha que não. E, portanto, daí a cobiça, a inveja, não sei o quê, que eu vejo isso muito, porque me trazem muito esses temas também nas sessões de coaching. E há muito falhas na comunicação. Comunicar é pôr em comum, Alexandre. E as pessoas não sabem pôr em comum. Não sabem. Eu agora acho que já atingi uma certa maturidade e sei que tenho muito ainda para crescer e para aprender. Mas agora, sempre que eu tenho um conflito, alguma coisa, eu paro e penso, calma, há aqui um conflito com aquela pessoa. Então, o que é que eu faço? Antes que eu me arrependa e que tenha receio ou medo, eu mando logo uma mensagem. Agora uso muito o WhatsApp. E digo, não estou muito contente com isto, qualquer coisa assim. E mando logo, antes de chegar à pessoa, penso assim, pronto, já foi. Agora já não tenho desculpas. Quando chego lá, pronto, depois pomos aqui. Aí é maravilhoso. Olha, as tecnologias ao serviço de uma boa comunicação não há melhor. Portanto, faço isso. Ainda ontem fiz uma coisa também que eu achei interessante, que foi, e hoje de manhã tive o resultado disso. Fui ao cabeleireiro onde sempre vou aqui na Quinta da Beloura, onde eu moro, e estava lá a Carla, que é a minha cabeleireira, só para tu veres uma coisa prática. E ela disse, olha, Alexandre, agora no tempo do Covid, tenho agora aqui esta minha colega, a Ana, e vamos ver então como é que ela se sai, porque ela ficou sem clientes, etc. Eu estou aqui a ajudar, quem sabe, se ela for boa e tal, pronto, lá se organiza aqui comigo. Eu achei aquilo ótimo, porque eu gosto de ver outras pessoas e gosto de pessoas que se orientam a soluções e que são bondosas, que é o caso da minha cabeleireira. E, portanto, no meio daquilo tudo, fui parar às mãos da outra senhora, da Ana, que não era a minha cabeleireira habitual. Ela fez um trabalho excelente, ou seja, penteou muito bem, fez muito bem. Hoje de manhã, quando acordei, eu pensei, olha que pessoa interessante que eu acabei de conhecer. Eu vou mandar uma mensagem por WhatsApp à Carla a dizer que gostei muito da Ana, dou-lhe os parabéns, porque ela tratou muito bem o meu cabelo. É a minha cabeleireira, eu gostei muito. Não é a cabeleireira habitual, só conheci ontem. E então, passado um bocadinho, tive uma resposta da Carla a dizer, Alexandre, obrigada. A Ana ficou mesmo muito contente e eu muito feliz, muitos beijinhos. E eu penso assim, que bom, estás a ver, Alexandre, não dá trabalho nenhum. É para eu sentir da gratidão. Sim, então era isso que eu ia dizer. Eu sou uma pessoa muito grata e quando agradeço, agradeço. E agradeço com evidências concretas. Eu estou a agradecer, não é para elogiar ou para engraxar, como se diz por aí. Não, agradeço porque eu sinto-me grata. E eu acho que devemos valorizar pessoas que são, pronto, também são bondosas e que fazem um bom trabalho. Há uma coisa que eu não suporto, Alexandre. Eu disse que era um ser humano normal, tá? Um coach normal é um coach normal. Pessoas, como é que eu tenho a dizer, lentificadas, porque têm que pedir licença a um pé para mexer o outro, porque não querem fazer, desmotivadas, mas de mau caráter, porque não entregam o máximo em tudo o que fazem, eu não gosto. Eu não gosto. Não gosto mesmo. E às vezes quando tenho clientes à minha frente que começam também com essa, ai, dá muito trabalho, mas eu quero aquilo. Eu fico nos azeites mesmo. E, portanto, faço ali uma série de perguntas de coaching, como é óbvio, mas eu olho para a pessoa e digo, já estou a ver você a fazer isto e aquilo. Ok, vamos ver o que é que você vê, tá? Porque o coaching é a arte de levar o outro à descoberta de si próprio sem lhe dar respostas, não é? Claro. Mas eu sou um ser humano e, portanto, o que é que eu faço? Aquilo que eu faço é eu tiro o melhor dos outros, mas são eles que vêm. São eles que vêm através das ferramentas de coaching. Mas, portanto, eu não gosto de pessoas, por exemplo, quando vou aos serviços, vais a uma loja qualquer. Nem olham para nós, nem cumprimentam, parece que estão a fazer um favor. Odeio isso. Eu, como cliente, super exigente. Portanto,
Acho que nós estamos em sociedade, todos nós dependemos uns dos outros, não há ninguém que seja independente. Nós podemos trabalhar a autonomia das pessoas, que é capacidade de ter iniciativa para fazer coisas. Agora, somos todos dependentes, porque eu a roupa que eu tenho vestida alguém a fez, certo? Claro. Pronto, portanto, há muita gente a trabalhar para eu ter aqui luz. Não somos independentes, somos todos dependentes. E agora o Covid veio trazer essa dinâmica para o mundo, já reparaste? Começou um país a fechar, começaram todos. E, portanto, o mundo, basicamente, parou a nível mundial. Vai trazer dinâmica coletiva. Claro, claro. Portanto, estamos todos dependentes. E, portanto, isso que não seja uma ameaça para nós, que seja uma coisa para nós começarmos a fazer essas pontes além fronteiras e perceber que o problema de um indivíduo é o problema de todos, não é? E eu acho que este pensamento sistémico é uma coisa que não é treinado, não é treinado na escola. Desde que somos pequeninos, portanto, autodescoberta, tu há bocado dizias como é que tu te descobriste. Foi através da leitura, foi através de cursos que fiz, desde cursos de Reiki até outros cursos lá na área da energia, da autocura, do autoconhecimento, do impacto da alimentação no nosso corpo. Tudo isso, já fiz isso tudo, então quem é que não faz na área do coaching? Toda a gente é curiosa na área do coaching. Só que as pessoas não falam, têm vergonha. Eu não tenho vergonha de nada. Ah, nada, absolutamente nada. Eu sou Temos que experimentar para melhorar. Claro, estou muito bem na minha pele e, portanto, acho que as pessoas devem fazer coisas que tenham boa intenção por trás. Havendo boa intenção, havendo goodwill, não é? E querendo fazer com que algo cresça, como o fermento, não é? Acho que está tudo bem. Agora, há muitos caminhos para ir ter ao mesmo sítio. E o mesmo sítio é o amor. Para mim, o que me guia é o amor. Eu estou a escrever um livro sobre o amor. O amor está a chegar às empresas. Amor nas empresas, sim. Apreciação, comunicação. Participação, cocriação com a equipa, presença, tudo essa capacidade de escuta, capacidade de observar comportamentos e mudar comportamentos, validação das pessoas, saber dar feedback corretamente, ir à procura de feedback para melhorar, ok? E a seguir, energizar as pessoas. Porquê é que as pessoas, Alexandre, antes de estar 8 horas ou 10 horas enfiadas numa empresa, ok? A fazerem coisas que não gostam e a criticarem tudo o que têm? Isto é completamente insano. E, portanto, não há muita gente a dizer uau, adoro trabalhar nesta empresa, estamos muito bem. Há poucos, está bem? Os outros começam a estou-me a rir porque, pai, 90% das pessoas não fazem o que gostam. E é uma das perguntas que normalmente eu faço nas formações é gostas do que fazes? E, pai, 90% das pessoas levantam a mão a dizer que não. Por isso agora é que era mudança. Agora diz lá uma coisa. Uma coisa. Muito obrigado. Exatamente. Não, não. O que é que está a passar neste mundo? Alguma coisa está errada, não é? Completamente. Alguma coisa está errada. Alguma coisa está errada. E não é só no trabalho. Às vezes pergunto, olha, de 0 a 10, esse companheiro ou essa companheira que está consigo, quanto é que avalia? De 0 é, não estou nada satisfeita com ele ou com a relação, e de 10 estou totalmente satisfeita. Ui, o que ali vem. Menos 10, estou brincando. Portanto, vamos lá, mas é ser felizes e começar a ter a capacidade de transformar a nossa realidade. Nós não estamos primeiro numa roda de ratinhos. Nós não estamos com nada a obrigar-nos a fazer aquilo que nós não queremos. Nós podemos ser criativos. E mesmo pessoas pobres, ou seja, que não têm dinheiro, têm abundância, têm criatividade para fazer crescer a sua dimensão financeira. Portanto, não é verdade que nós estamos em efeito de nada. Ok? Se calhar há forças mundiais que combinam as economias e... Está bem, mas no nosso microcosmos conseguimos fazer a diferença. E podemos fazê-lo. Olha, vamos entrar então na segunda base. O sucesso tem a ver com o propósito de vida. És uma pessoa que já encontrou o seu propósito, ainda anda à procura, ou tem vários? Tenho um propósito, que é o amor. E acho que isso aí vai a várias capelinhas, não é? Joga em vários tabuleiros, como se diz. O meu propósito de vida é sentir o amor que sinto pelas pessoas à minha volta, por mim, pela minha família, pelo meu animal de estimação e por todos os animais que aparecem, porque eu sou muito amigo dos animais. Das plantas em união com a vida. Eu acho que o meu propósito de vida não pode ser outro senão o coaching, ok? O coaching como um modelo de intervenção onde se celebra a vida do outro, onde se celebra aquilo que o outro é, aquilo que o outro pensa, aquilo que o outro sente, aquilo que o outro faz. Isso é amor. É amor. É gostar de estar vivo, é gostar de estar vivo na relação com o outro e de ser aqui um catalisador, não é? Desse despertar do amor em cada um, da autoestima, da autovalorização. Portanto, se eu encontrei o meu propósito de vida, eu acho que o propósito de vida encontrou-me a mim. Eu acho que o propósito de vida encontrou-me a mim. Portanto, eu acho que isto não és tu que encontras nada. Quer dizer, tu pôs-te a jeito, não é? Olha, que legado é que tu gostarias de deixar, Alexandre?
Bom, eu já tenho um que é a minha filha. Ela é uma pessoa super generosa, super inteligente, de uma assertividade e de um sentido estético brutal. Meiga, humilde, tão doce, não é? Tão reguila, ela é super reguila no sentido de ser bem-humorada e nós temos uma linguagem muito própria uma com a outra. Portanto, esse é o meu maior delegado, é a minha filha linda, que eu sei que também vai ter uma missão bonita porque ela gosta de lidar com pessoas e está a tirar a psicologia. Mas o legado que eu vou deixar é, no fundo, é o livro escrito que eu estou a fazer agora, que se calhar é o primeiro de não sei quantos, tenho essa visão, e tenho o sonho de ter um programa de televisão, tenho dito isso às pessoas, para que na televisão também possa começar a haver, enfim, um programa, já há vários, mas assim, um feito à minha maneira, gostava muito, gostava não, quero e vou concretizar, um programa de televisão como um legado, tipo Oprah Winfrey de cá de Portugal, gostava imenso. Tenho essa lata, tenho essa visão, tenho isso. Estás a pedir-me o legado que quero deixar. É isso, pronto. Isso ainda não está, mas há de estar. Gosto muito. Está nos teus objetivos. Está nos meus objetivos, mas eu não... Não, eu digo que está nos teus objetivos. Sim, mas eu não ponho os objetivos, tipo, eu quero isto e aquilo, assim. Ah, eu tenho esse sonho, essa visão, ok. Vamos e deixar rolar até acontecer. Mas eu ponho-me a jeito, ou seja, eu ando a treinar, tu sabes que eu faço muitos vídeos no Sapo Zen com a Luísa Miranda, e ela desafiou-me a fazer este trabalho, e gosto muito, já lá estou há 6 ou 7 anos, já nem sei, e acabo sempre por ter programas onde vou falando, e começo a descobrir que tenho, pá, que falo com propriedade, porque eu acredito naquilo, eu só falo daquilo em que acredito. Então eu gostava de levar isto a uma dimensão, TV pode ser TV online, uma coisa qualquer assim, com um programa, olha, se tu precisares de uma locutora de alguma coisa tua, eu faço contigo. Não é? Então, nós vamos conhecendo pessoas fabulosas ao longo da nossa vida. Tá bem? Eu acho que esta tua iniciativa é de louvar, é tirar o chapéu. Tu és uma pessoa coerente e tens de convidar pessoas espetaculares, não é? E então acho que tu já estás nesse caminho. Portanto, nós vamos conhecendo as egrégoras de pessoas que estão alinhadas connosco e um dia a coisa nasce de uma ideia, de uma situação. E eu acho que é muito importante porque as pessoas gostam, olha, quem é que nós gostamos de ouvir? Pessoas que nos inspiram, não é? Pessoas, claro, que são vivas, pessoas com quem nós possamos modelar. Modelar é ver comportamentos, é ver o que aquela pessoa está a fazer, como é que ela fala, porque é que ela tem sucesso. E às vezes há características que são inimitáveis naquela pessoa e tu já nem consegues só ver o que ela faz, tu tens que ver o que é que ela é. E o que ela é a sua essência. E o que é que está na essência das pessoas que nós gostamos de modelar? Coerência. A pessoa pensa, sente, faz e diz aquilo que ela é. Ou seja, tu conheces aquela pessoa, por exemplo, através de um livro, ou através de um programa online, etc. Mas vais conhecê-la ao vivo e vais ver a vida dela. E há coerência. Não diz uma coisa, depois faz outra. Não anda a vender a banha da cobra. Eu odeio pessoas que vendem a banha da cobra. Não gosto da mentira. Gosto da verdade. Mesmo que a verdade doa, mesmo que a verdade seja um bocadinho ao lado daquilo que eu estava a pensar. É, cada um tem a sua verdade. Mas gosto dessa coerência e depois, além da coerência, gosto da consistência, que é, ao longo do tempo, tu vais ver um progresso naquela pessoa e vais ver que aquela pessoa tem um certo fluir dentro daquilo que ela é. Eu costumo dizer, não sou eu que digo, é a malta da programação neurolinguística, nós não somos fazeres humanos, somos seres humanos. Então, se tu queres imitar alguém, ao menos imita com estilo, que há pessoas que fazem o copy-paste e depois derrapam, não é? fazem plágio e tal, isso não. Depois saem do alinhamento e é um filme. Sai ao fim. Não façam, não imitem ninguém. Não, eu costumo dizer assim, não imitem. Modelem, ou seja, tirem como modelos e vão à vossa idiosincrasia. Vejam, como é que eu posso acrescentar no meu estilo? Eu acho que o coaching é bonito porque não altera o estilo a ninguém. Não é? O coaching mexe nos comportamentos porque mexe nas crenças limitantes e despotenciadoras, mas tu não estás a alterar o caráter da pessoa. A pessoa é o que ela é e nós temos que respeitar o outro como ele é, como se estivéssemos perante um templo, porque é mesmo isso que acontece. Então é respeitar aquela pessoa dentro da sua idiosincrasia, dentro do seu caráter, dentro da sua personalidade. E nós ajudamos a alterar comportamentos, não é? Para a pessoa poder dar o salto para outro tipo de resultados. E, portanto, acho que isso é muito importante. Nós podemos ver quem é que tem um brilho no olhar, quem é que é coerente, e não é só falar por falar, quem é que realmente nos pode inspirar através de uma ação muito consistente, também muito focada, mas acima de tudo uma alegria. Porque é assim, repara, o que é o gravitas de uma pessoa, Alexandre? O gravitas é o nível de presença. E tu sabes que há pessoas que estão num determinado espaço
e que tu reparas logo que aquela pessoa está ali. Tem ali uma energia, uma... impacto. Chama-lhe o que quiseres, é isso mesmo. Eu adoro isso, adoro. Gosto imenso de estar com pessoas que têm personalidade. E até estão caladas, nem abrem o bico. É o nível de presença. Eu acho que isso é muito bonito. Então, quando tu encontras pessoas que são autênticas joias, não é? E às vezes nem sabem. É tão lindo trabalhar com elas. E eu acho que isso é fantástico. Portanto, eu vou à procura desse tipo de pessoas e que têm a coragem, muitas vezes têm a coragem, não é? De trocar os seus paradigmas, porque antes de ver um resultado, não é? Em vez de estarem no ver para querer, como ao São Tomé, não é? Não. Eu acredito e vou empenhar-me aqui para dar o salto. Eu acho isso fabuloso. Pessoas que dão o salto sem saberem se vai haver resultado e depois têm resultado. Normalmente aqueles que duvidam adoram dizer, ai que sorte e tal. Não, não é sorte, a sorte também se constrói. A sorte é tu jogares no Euromilhões e teres o número certo, não é? E mesmo assim é porque estão mereces, pronto. A abundância vai estar à porta. Fazem por acontecer. Portanto, eu gosto muito das pessoas coerentes e gosto muito das pessoas que sabem dar saltos artísticos para dentro de um cenário, para dentro de um contexto, que não sabem se aquilo vai ter resultados porque ainda ninguém fez ou porque ainda não fizeram eles. Acho isso fantástico. Essas pessoas dizem, não, foi uma questão de coragem, foi uma questão de propósito de vida. Eu acho que o propósito de vida é isso, é quando tu fazes algo e nem falas de coragem, porque coragem é fazer alguma coisa que sabes que tem algum perigo, algum medo. Não, quem vai atrás do seu propósito de vida e quem dá um salto dessa magia, nem pensa que é coragem, é simplesmente eu não posso fugir ao meu destino e sendo tomado por uma força maior eu vou a caminho do meu destino. Só há um caminho que é em frente. Pronto, só há um caminho que é em frente e não estás preocupada com o destino, estás vivendo cada momento do caminho, não é? Isto já parece quase um clichê que é, ai, a felicidade está no caminho, não está no destino. Está bem, mas a verdade é que é isso. Tu quando estás no teu momento agora, quando estás, por isso é que tu perguntas, então mas aconteceu alguma coisa na tua vida que... Qual foi o momento de viragem? Há muitos momentos de viragem, mas todos os dias é o momento onde nós podemos zerar a nossa mente, pôr tudo a zero e decidir, basta, a partir de hoje, é o meu dia D, como eu costumo dizer, é o dia em que eu vou mudar a minha vida. Portanto, mesmo que tenhas feito um passado muito terrível e muito, enfim, tu podes mudar a qualquer momento. Essa é a magia da vida. É que o futuro, Alexandre, é algo desconhecido, mas é algo mutável. Tu podes mudá-lo, podes co-criá-lo. Já viste coisa melhor? Sim, aliás, tu tens grandes exemplos a nível mundial, em todas as áreas, de pessoas que foram falhadas durante muitos anos e de repente vejas a seguir uma direção e que começam não só a ser filântropos e essas coisas todas que nós vemos no nosso dia-a-dia, mas falharam muitas vezes até um dia acertarem. Claro, e não olha, tiveram medo de fazer ou do que os outros iam pensar ou do que os outros iam dizer. Claro, e é assim, olha, em coaching há um princípio que diz que não há erro nem falha. Não há, porque tu cresces com isso. Então, há feedback. O que é que isso te está a dizer de ti? Agora, tu tens de ter a coragem ou a consciência ou como é que eu tenho de explicar? Tens de ter tempo para ter uma reunião contigo próprio e saber onde é que estás e para onde é que queres ir, ok? E acima de tudo, aonde é que tu te sentes na tua praia? Onde é que tu te sentes mágico? Onde é que tu estás num flow da vida sem ser penoso, sabes? Sem aquela coisa de, ai, se eu pudesse estava do outro lado. Mas tu podes. Agora, nós fazemos em coaching isto com a devida ecologia. Não vamos ajudar uma senhora que tem filhos ou um senhor que tem filhos ou um casal, por exemplo, a largarem tudo porque agora demos para irem fazer pinturas para a praia. Agora é isso que eu... Pronto, mas têm filhos para criar, portanto, tem que ser feito dentro de uma certa ecologia, não é? Portanto, temos que ver qual é o impacto nos stakeholders, nos grupos que são afetados pelas minhas decisões. E por isso é que eu falo muito na visão sistémica. Tudo o que tu fizeres, faz com a intenção de ver qual é o impacto do teu passo, da tua emoção, do teu pensamento, do teu nível de ser, em todas as figuras que vão ser impactadas por isso. Porque eu até posso ter aqui uma ideia, ah, eu gosto muito, estou a fluir com isto e quero fazer, e depois vou destruir vidas. Isso não, porque não é ecológico. Portanto, nós temos que perceber que não estamos sozinhos no mundo, somos interdependentes. Então podemos criar aqui uma como é que eu tenho de explicar? Uma corrente de bem-estar para nós, ok? E uma corrente de bem-estar para os outros. Isso é que é um propósito de vida maravilhoso. Sim. Olha, Alexandra, a próxima questão que eu te vou colocar tem a ver com ajudar outras pessoas que estejam a passar por uma dificuldade neste momento, mas sobre algo que tu já passaste do passado, tu já superaste, tu tomaste uma consciência... E com as tuas dicas posso ajudar estas pessoas a passar também as dificuldades delas atualmente.
A questão não tem a ver com colocar-vos numa situação delicada, mas sim ajudar outras pessoas. E por isso é que eu digo passado, superado e ultrapassado. Qual foi o momento mais difícil da tua vida que te fez crescer? E qual foi a tomada de consciência desse momento? E que dicas é que tu poderias dar a outras pessoas para tentarem superar também elas se estiverem a passar por isso agora? Uhum, ok. Bem, olha, houve um momento difícil de superar que foi o meu divórcio. Lembrei-me, isso foi um momento que para mim foi difícil. Um divórcio nunca é fácil, tu estás em comunhão com uma pessoa e tens uma família e de repente essa família fica, enfim, fica desorientada e isso é um momento muito forte em termos enfim, dos teus recursos emocionais, não é? E portanto, para mim foi bastante difícil, eu andei ali bastante angustiada e ainda durou algum tempo até depois nos alinharmos para conseguirmos sair e portanto, foi um momento onde o que falhou foi a comunicação, foram os interesses, não é? E, portanto, os interesses que já não estavam a ser comungados lá, nós começámos, em vez de estarmos os dois a olhar para um algo comum, estávamos a olhar um para o outro, a ver quais eram os defeitos um do outro, não é? Então, acho que isso foi um momento difícil na minha vida. Acho que, se calhar, foi um momento muito difícil, porque, ainda para mais, eu estava no Porto, e então, quando saio sozinha, não é? Não tinha lá família de suporte. A minha família estava em Lisboa e tive muitas dúvidas, mas é giro que mais uma vez foi a força de eu acreditar. O que é que eu posso dizer às pessoas? Para já, o que eu posso dizer é que aquilo que eu aprendi é que as coisas que estão a funcionar e as coisas bonitas e os nossos sonhos às vezes são temporários, nada é permanente, não é? E portanto, eu quando casei era a princesa, eu queria casar para sempre, não é? Como é óbvio, uma pessoa não casa a pensar que se vai divorciar, claro, as coisas acontecem. Mulher. Exatamente, portanto, esse foi um momento difícil, foi uma transição que eu tive que fazer na vida, mas depois quando eu percebi, eu quero mesmo seguir a minha profissão, não é? Não quero estar já com esta pessoa, porque a nossa energia, não é? Em vez de sofrermos um do outro, já estávamos a embicar um com o outro, a verdade é essa. E tínhamos uma filha pequenita pelo meio, na altura ela era pequenita, a Aninha tem 20 anos, na altura tinha 7 anos, 7 aninhos, não é? E, portanto, ainda houve ali um momento difícil, foi muito difícil, pensei muito, ponderei muito qual é o impacto para a criança, essa coisa toda, mas depois pensei, não, a mãe tem que estar bem, a pessoa tem que estar bem, para depois tudo à minha volta estar bem. E para a filha então, poder foi ficar uma coisa, bem também. Uma coisa que eu aprendi foi essa, foi a confiar em mim, porque é diferente teres uma vida sozinha ou a vida a dois, não é? Porque a vida a dois também partilhas muita coisa. E a gestão de filha para um lado, filha para o outro, guarda partilhada, isso tudo, acho que é uma coisa que eu falo abertamente porque é a minha vida. E eu fiz essa gestão e andava sempre entre Lisboa, Porto e outros pontos do país, e até ilhas, para trabalhar e, portanto, tipo, deixar muitas vezes a minha filha com o pai, e ele é um pai fabuloso, acho que ele é um pai fabuloso, não foi o marido que eu idealizei a partir de um certo ponto, mas é um pai maravilhoso, sempre presente para ela, e isso acho que é maravilhoso, é tirar o bom da situação. Então, o que é que eu aprendi? Aprendi que também posso ser autónoma, aprendi que quando está o meu propósito de vida em causa, que é a minha missão de vida, não é? Aquilo que eu gosto de fazer, e se me põe a espada contra a parede a dizer ou isto ou isso, não há hipótese. Quando se põe na balança, ou ficas aqui ou vais para o outro lado e deixas essa profissão, não há hipótese. Portanto, aprendi para a frente que, por exemplo, em relação à minha filha, não é um dia que ela diga, oh mãe, queres seguir isto? Eu jamais vou dizer, ou isto ou aquilo, não. Aprendi que não se devem pedir às pessoas para tomar decisões com base entre mim e o outro. Amar é libertar, não é? Aprendi isso. Castrar. Não se deve castrar. Não se deve castrar. Às vezes nas relações nós temos situações de apego, não é? E muitas vezes aquele fascínio inicial que aparece nas relações e também com as empresas, quando uma pessoa entra numa empresa, está fascinada com a empresa, depois começa a conhecer a cultura e já perde o fascínio, não é? Então aprendi que nada é permanente, que nós muitas vezes temos uma atração para uma determinada situação e pode acontecer depois esse sinal perder-se, porque não houve comunicação, porque não houve gestão das expectativas, não houve alinhamento de valores, aprendi isso, mas aprendi que dar o salto para o desconhecido é também a aventura da vida e que, como o futuro não é conhecido, nós estamos sempre a dar esses saltos e, portanto, esse foi mais um doloroso. E é o que nos faz crescer muitas vezes. Sim, mas depois as coisas acabaram por correr bem porque eu também sou determinada, sou uma pessoa com muita força interior e gosto muito de mim, acima de tudo, não queria beliscar a minha identidade e aquilo que eu estou cá para fazer. Com isso, e portanto, lá, cada um foi à sua vida e pronto, e temos um projeto em comum que é a nossa filha maravilhosa. Mas para quem estiver nesse momento da vida, primeiro, não é o fim do mundo, está bem? Não é o fim do mundo, calma lá, não é?
eu sou a favor das famílias estarem unidas, é óbvio. E quando às vezes me aparecem casais que se querem divorciar, eu, ui, calma, vamos lá ver o que é que está aqui a passar. Porque às vezes é de forma muito leviana. Eu estive 2 anos ainda para até combinar para poder separar. Foi 2 anos, claro. Portanto, isto não é assim uma coisa que se faz. Olha, agora vou-me divorciar, vou-me embora. Não, não é assim. Portanto, nós temos que ponderar, temos que ver se ainda há ali alguma coisa a ferver, não é? Ainda há alguma coisa, uma ponta para onde se lhe pegue. Não havia. Pronto, então vamos ser adultos. É muito importante quando uma pessoa cresce, é adulto, assume uma certa maturidade e faz as coisas bem feitas e pronto. E, portanto, e estar sempre presente para as crianças. Porque as crianças nessas idades ficam com uma certa sensação que o problema são elas. E não é verdade. E, portanto, há aqui uma linguagem, mais uma vez, vamos ao amor, Alexandre, que é quando tu dás amor a uma criança, independentemente dela estar na mesma casa com o pai e com a mãe ou não, tens que dizer que nós amamos-te independentemente de tudo o resto. E acho que a minha filha percebeu isso e hoje em dia ela é uma apaixonada, uma fervorosa adepta do pai e da mãe, porque acha que nós somos planetas diferentes. E às vezes diz isso, oh mãe, como é que tu casaste com o pai? Vocês são mesmo o oposto um do outro. Eu digo assim, olha filha, os opostos atraem-se às vezes, não é? E eu preciso de viver aquilo. E preciso de viver para tu nasceres. Portanto, foi a coisa melhor da minha vida. Então, a ideia é, primeiro, assumir que já não me serve. Segundo, ter a coragem. Aí sim, porque eu não sabia, não é? Estava cheia de medos nessa altura de ir viver sozinha e dar esse salto. E depois também perceber, não é? Que nós temos um futuro pela frente a ser co-criado e que a vida se faz pegando nessas pecinhas todas do puzzle que se vai montando. Não há melhor aprendizagem para perceber o que é uma relação de casal e uma relação com o outro do que ter metido a mão na massa. Portanto, eu retiro daí as grandes lições. Acho que esse é o conselho que dou às pessoas, é acreditarem em si próprias, porque o melhor casamento é o casamento que fazemos com o nosso propósito de vida, com o nosso amor próprio. O Bertrand Russell tem uma expressão que eu gosto, que é o egoísmo esclarecido, ok? Ama-te, não é? Imensamente, como amas primeiro o próximo, amor não é? Próprio. E viva o amor próprio, portanto, às vezes as pessoas ficam destroçadas e fragmentadas na sua identidade, quando há choques, quando são despedidas de empresas, quando saem de casamentos, mas a ideia é recuperar novamente o nosso valor, porque as pessoas, todas as pessoas têm um talento, todas as pessoas têm, às vezes há aí muitas interferências que não deixam as pessoas ver até onde é que elas são capazes de ir. E muitas vezes estas situações de vida, não é a vida, é uma situação de vida. Eu acho que qualquer coisa penosa que nos aconteça... É um momento, é uma situação, não é? Como diz o Eckhart Tolle, ele diz isso, que é aquele autor que escreveu O Poder do Agora, e gosto muito, um livro super revelador, que é o poder de estar no agora. E às vezes as pessoas estão a ansiar muito com o futuro. Eu não tive ansiedade com o futuro, eu disse, não, eu não vou ter ansiedade com o futuro, eu vou acreditar em mim como sempre acreditei, e vejo a vida como projeto espiritual, e espiritual é... um projeto que faz sentido, há aqui um sentido maior do que a parte mecanicista da vida, que é nascer, comer, procriar, ter uma carreira e morrer. Epá, para mim isso não chega. Portanto, tocaste aí num assunto muito interessante, que é, todos nós nascemos um dia e todos nós um dia vamos morrer. O que é que tu fazes neste caminho para prolongar a tua vida e para dar melhor qualidade de vida ao teu ser? Ai, faço muita coisa. Eu faço muita coisa, claro. Mas faço, não é por fazer. Faço com prazer porque eu sei que é o que me faz bem. A primeira coisa que eu faço, vou-te já dizer, acima de qualquer parte fisiológica ou orgânica, é nutrir-me do melhor alimento possível. 2 pontos. Pensamentos positivos, abundantes sobre a vida. Ponto. Até posso comer mal. Posso andar aí sempre no fast food. Pensamentos positivos para mim é o top. Ok? E, portanto, isso foi o primeiro alimento, é ter bons pensamentos sobre mim e sobre o ato de estar viva, o ato de estar aqui na vida. É óbvio, não é? Alimentar o cérebro. Eu acho que é alimentar a vida, porque eu já nem sei se os pensamentos vêm do coração ou do cérebro, não sei onde é que eles vêm. Pronto, alguns na mente, alguém há de explicar isso. Mas, de qualquer das formas, é tu teres um bom pensamento sobre ti próprio. Eu chamo isso self-worthiness, ou seja, autovalorização. Não é que depois está ligado à autoestima. Eu gostar de quem sou, eu gostar de estar viva. Eu gostar de estar viva e acreditar no espermatozoide e no óvulo que me deram origem. Certo? Tu bem sabes, tu também nasceste numa grande luta. Muitos espermatozoides a tentar entrar no óvulo da tua mãe. Qual foi o que entrou? O teu pai. Então tu és, por default, não é? Por natureza, um caso. Eu era rápido, os outros eram muito lentos. Mas repara uma coisa, és ou não és fruto do sucesso? Tu agora vais escrever um livro, sim, chamado Os 8 Passos do Sucesso. O primeiro é acreditar
nesse ato de criação maravilhoso que aconteceu. Então, se não fosse o espermatozoide do meu pai, aquele entrar, entrava o outro, já não era a Alexandra. Então, eu acredito na vida só porque eu própria sou um exemplo vivo de que a vida é uma coisa boa, porque eu estou cá. Então, esse é o primeiro alimento, certo? Esta confiança que eu tenho em mim própria e a gratidão que eu tenho de estar viva. Eu acho que isso é uma coisa muito importante. E estive para morrer no início, que a minha mãe salvou-me, deu-me lá umas injeções. No dia 10 de junho, que não havia médicos, e eu nasci com problemas respiratórios, a minha irmã morreu, passado um dia, e eu fui dada como morta 3 vezes, a 4ª vez lá ressuscitaram. Pronto. Perfeito. Portanto, eu se calhar cheguei a esta vida e pensei, socorro, isto aqui é uma vida muito... tem muita coisa. Tem que ir embora. Não quis, pronto, fiquei. Ótimo. Então já cá estou, é o que eu te digo, se não é para morrer, é para viver, certo? Esse é o primeiro. Segundo, comida, alimento, comida. Ok? Fruta, adoro fruta, legumes, coisas grelhadas, não como fritos, evito os fritos, é muito raro. Coisas com muita gordura, também não. Coisas com muitos farináceos e muitos glútenes, não. Portanto, tenho cuidado com a minha alimentação. Não sou fundamentalista, se for um sítio qualquer que está tudo a comer, eu como, pronto. Mas depois volto outra vez ao meu eixo, portanto, evito doces, ok? Portanto, alimentação cuidadosa. Depois, ainda hoje andei 6 km, agora tenho aqui esta, estás a ver aqui esta... Este aqui controla, tem um pedómetro e aquilo tuca, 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 eu adoro isto. Ele a contar, a controlar, eu vou andar e depois vejo quantos quilómetros andei, quantos passos dei, se já estou na média, adoro estas coisas, portanto, estatísticas daquilo que ando a fazer. Ah, e de vez em quando dá-me um alerta a dizer assim, por favor, respire, beba água. Portanto, respirar bem, ar puro, gosto muito de ar puro, água, ando a beber mais, porque eu bebia pouca, ando a beber mais água para estar hidratado e os órgãos precisam. Descanso. Também descanso e durmo em paz, portanto acho que o descanso também é muito bom. E acho que basicamente, e o amor, e sentir amor no coração, que eu acho que isso é muito importante também. Portanto, eu diria que é bons pensamentos, nutrição brutal, tá? Vamos fazer aqui um shake, pode ser Alexandre. Pensamentos maravilhosos lá para dentro, muita frutinha, porque somos seres coletores, temos mãozinhas para ir apanhar fruta. Eu não tenho aqui uns dentes de sabre, pois não, daqueles afiados, para andar aí só a trincar carne. Então. Vá, fruta, ok? Aguinha, respirar ar puro, ok? Andar, porque as nossas pernas foram feitas para andar. Nós andamos muito sentados, somos muito sedentários. E depois, a nutrição dos pensamentos são os próprios e também com quem é que eu me inspiro. Olha que nós somos o resultado das pessoas a quem damos ouvidos. Quem passa o dia inteiro só a ver notícias negativas, claro que fica triste, é fica deprimido e acaba por ser puxado para aquela tristeza toda. Então a ideia é escolher o que lês, escolheres com quem falas, escolheres quem modela, escolheres quem ouves nas palestras. Acho que é muito importante, portanto, ter atenção a isso, essa vigilância sobre onde é que a tua mente está a pôr o foco. Pensamentos, vá, vamos ver esse shake. Fruta, água, respiração, caminhada e descanso. Amor, mete lá pintadinhas de amor, abanas isso tudo, olha, coquetel maravilhoso. Esse é o meu coquetel. As pessoas dizem que eu não pareço que tenho 50 anos, não é? Porque, o elixir da vida. Tu estás tão jovem, tal. Ai, tens muita sorte. Sorte? E depois olho para as pessoas... Trabalhinho, tudo, trabalhinho. Só comer porcaria, ninguém se mexe. Tudo ali metido em coisas que só fazem mal ao organismo. Não. Não destruir o corpo. O corpo é um templo. A pessoa que quer ter uma boa performance, quer estar bem, tem que estar bem de saúde. Às vezes há coisas genéticas. Vêm cancros genéticos e outras coisas. Que, pronto, mas aí... Temos que estar preparados para superar. Mas, de qualquer das formas, há muita doença infligida no nosso corpo e muito desgaste e muita velhice precoce com base nos maus hábitos, com base nas más práticas. Então, eu aposto em prevenir. Eu antecipo e faço a prevenção em vez de fazer a remediação. Olha, vamos então entrar na terceira base do sucesso que tem a ver com disciplina. És uma pessoa que te consideras disciplinada... E se tivesses que meter, tipo, numa escala de 1 a 10, onde é que te colocavas e porquê? E qual a importância dessa disciplina no teu dia-a-dia, no teu trabalho? Ok. É assim, disciplina é um conceito vasto, não é? Portanto, a disciplina para ti, Alexandre, pode ser diferente para mim, não é? Sim. Mas para mim, disciplina é a capacidade de tu te comprometeres a fazer algo e seres accountable e entregares. Disciplina é poderes controlar os teus pensamentos limitantes e pô-los onde tu queres. Disciplina é tu teres coisas para fazer e para organizar e cumprir a tua agenda, ok? Sem stress, isso é disciplina. Disciplina é, para mim, é disciplinar, ter disciplina é controlar a minha mente e não deixar que a mente resvale para coisas que não interessam. Ou seja, evitar dispersões,
evitar também perfeccionismos, porque às vezes com tanta perfeição, depois não fazemos o que queremos, não é? Evitar laxismos, evitar a preguiça, por exemplo, e é muito importante quando trabalhas em equipa, não é? Saberes que tens que entregar uma determinada situação quando estás em equipa, ainda mais, porque é uma cadeia de valor interdependente. E, portanto, disciplina para mim é a capacidade, por exemplo, também, de eu ter o sentido de organização, por exemplo, a organização de pastas informáticas, ok? Eu andei a fazer a minha organização, já sei onde está. É saber onde está o quê, que é muito importante, não é? Tu às vezes sabes o que tens, não sabes é como é que lá chegas, ok? Portanto, tenho uma casa super organizada, há pontos da casa que ainda não estão organizados, portanto, a minha disciplina de 0 a 10, se calhar está para aí num 7,5, 8. Ok? Eu não sou perfeita na disciplina. Há coisas que eu ainda tenho que arrumar. Tenho que arrumar o quarto da minha filha, que ando a fazer a limpeza das roupas de inverno, ainda não arrumei. E ainda hoje andei a arrumar um armário da casa de banho que deu uma satisfação tão grande, tão grande. Ai, é tão bom quando tu arrumas e limpas e depois reposicionas o espaço no sítio, as coisinhas com caixinhas e tudo. Ai, eu adoro isso. Então a disciplina da organização do espaço para mim é incrível. A limpeza, não é? O sentido estético também para mim é disciplina. A disciplina é, por exemplo, tenho dedicado agora uma hora por dia a ler livros e uma hora por dia também. E leio várias vezes. Criação de hábitos. É, criação de hábitos. O hábito, a disciplina, por exemplo, escrever o livro, estou a escrever o livro. Amanhã vou estar com a minha mãe à hora do almoço e já lhe vou dar para a parte do livro para ela ler, porque ela gosta muito de ler e apanha-me os erros todos. Portanto, a minha mãe é o filtro. Ela vai-me filtrar isso, portanto, tenho essa disciplina. Que mais é que é disciplina para mim? Disciplina é isso, é ter a capacidade de ter um cronograma e cumprir as tarefas, e mesmo que resvalem, porque às vezes resvala, que eu também não sou perfeccionista em tudo, não é? Olha, passou uma tarefa de um dia para o outro, a minha to-do list, ok, mas eu sei que ela está lá. Eu tenho a disciplina, por exemplo, se tenho alguma coisa agendada ou uma coisa que me lembro, ponho logo na minha agenda online. Escrevo logo, ok? Não tenho agenda de papel, passei para o online. Mas disciplina é isso. Disciplina é a capacidade que tu tens de focar algo e levar essa coisa à prática. Com primor, com brio. Acho que o brio tem muito a ver com a disciplina também, o teu brio pessoal. Com organização, com a limpeza, com a estética e disciplina alimentar, por exemplo, não é? E principalmente a disciplina naquilo que tem a ver com o controle aqui da mente. Isso é muito importante. Sempre que o meu pensamento estiver virado para onde não interessa, eu tenho que ter a capacidade de perceber que estou a dar foco a uma coisa que eu vou expandir. Ora, se é um problema, eu vou expandir o problema. Então, a disciplina aqui exigida é para onde é que eu estou a olhar, para aquilo que não interessa. Troca. Qual é a solução? É fazer uma abordagem apontada à solução. Essa é a disciplina mais importante que nós temos na nossa vida. A capacidade de controlar a nossa querida mente, ok? Porque muitas vezes aparecem os pensamentos onde dás conta, então vai a outro canal mais puro. O que é? Sentimento. Se estás a sentir mal, é porque o pensamento que subjaz não é construtivo. Então, troca. Estar muito atenta a todos os canais que o meu corpo... O corpo não mente, Alexandre. A mente mente. Prega-nos muitas mentiras. Então, a principal disciplina é esta capacidade de tu auscultares o teu corpo e saber o que é que ele te está a pedir. O corpo é puro, está bem? Se tu tiveres vontade de ir à casa de banho, ele a bexiga dá-te sinal. E mesmo que tu arranjes desculpas a dizer, ah, é só mais esta proposta, eu já lá vou. Claro. O corpo continua a dar-te sinal, ele não te favorece. Portanto, eu costumo dizer às pessoas, é muito importante auscultarmos o nosso corpo. E a maior parte da doença que há neste mundo tem a ver com a falta de disciplina em relação a ouvirmos o nosso corpo. Porque o corpo dá sinais antes de arrebentar. Só que nós andamos muito distraídos. Portanto, temos uma falta de disciplina na autovigilância dessas questões. E depois é assim, tu tens a saúde num grande nível de abundância. És super saudável. Tu não tens que ficar doente para os outros ficarem saudáveis. Ainda para mais, é a abundância. Qualquer um pode tomar conta da sua própria abundância e da sua própria disciplina e da sua própria saúde. Portanto, nós não temos que ficar pobres, não temos que ficar tristes, não temos que ficar doentes para outros ficarem ricos, para ficarem felizes e para ficarem saudáveis. Isto é maravilhoso. E é por isso que eu digo, cada um tem a propriedade de fazer a autogestão e a autorregulação de onde é que está e para onde é que quer ir. E tu não feres nesse caminho um propósito de vida saudável, a vários níveis, e com essa disciplina de te pôres onde queres estar, ok? E tu sabes que o tempo, as coisas levam tempo, porque as pessoas que estão formatadas para a recompensa imediata não têm tempo para esperar, está bem? Pela aprendizagem.
não têm tempo para esperar pelo resultado. Então começam a fazer ginástica 2 dias, não viram resultados, desistem. E isso é falta de disciplina. A disciplina é quando tu perseveras e quando sabes que vais ter uma recompensa mais para a frente. Mais para a frente. E todos os dias fazes pequenas coisas para te aproximares. Olha, vamos então, Alexandre, entrar na quarta base de sucesso, que tem a ver com o trabalho de equipa. Tu diretamente e indiretamente trabalhas com muitas pessoas. A pergunta que eu te faço é, a teu ver, quais são os prós e os contras de se trabalhar em equipa? Ok. Ora bem, queres começar pelos prós ou pelos contras? É igual. Então vamos usar aqui o modelo de coaching. Primeiro vamos ver o que não funciona, para depois acabarmos em grande. Pode ser? Claro. Ora bem, os contras de trabalhar em equipa é assim. Quando tu és muito determinado, sabes bem o que fazer, és orientado a resultados e tens um ritmo acelerado, e muitas vezes tens na tua equipa pessoas que só estão ali para queimar o teu valor, às vezes mais vale fazeres um caminho solitário e pronto, ok? Portanto, há equipas e equipas. Se forem equipas que não são coesas e onde todos os membros da equipa não estão munidos da mesma visão construtiva sobre um resultado, pronto, às vezes isso pode ser mau, porque há pessoas que estão nos locais de trabalho muitas vezes com agenda própria, não é? Não têm uma visão grupal. Então, às vezes aí não é tão bom trabalharmos com essas equipas. E, portanto, também depende qual é o âmbito da equipa, não é? Há equipas, tu se fores para a parte militar, há equipas que estão formatadas para destruir territórios e civis e tudo. Essas equipas não são boas, eu não metia lá, não é? Portanto, agora, equipas de trabalho que têm um bom propósito e que querem construir coisas, pronto, às vezes há um ou dois elementos, ou três, às vezes a maioria que não está assim tão alinhada. Portanto, o contra de trabalhar em equipa às vezes é que o teu ritmo às vezes é acelerado, tu tens um goodwill, tens uma boa visão sobre aquilo que queres fazer, mas às vezes a equipa atrasa-te o passo, não é? Porque são pessoas complicadas, porque são pessoas que ainda não viram o que tu vês, e a comunicação muitas vezes não flui. Comunicar é mais aquilo que se recebe do que aquilo que se diz, porque eu posso, por exemplo, estar aqui a falar para ti, para uma audiência, e nem toda a gente está a captar o mesmo. Eu tenho que ter essa noção. Agora, eu estou a dizer. Nem toda a gente está na mesma frequência. Pronto, às vezes nas equipas não se está na mesma frequência, não é? Quando há jogos de poder, quando há lobbies de interesses, esse tipo de equipas às vezes são um bocadinho quando há conluios, ok? Ou seja, não há tanta meritocracia, há o fator cunha, etc. Às vezes são equipas complicadas. Aí há uma desvantagem, porque tu até queres mostrar valor, até queres crescer, etc. Mas tens ali atrito, tens uma espécie de barreiras à entrada do teu talento, porque automaticamente o sistema está poluído, certo? E às vezes é forte. E alguém que queira vir mudar isso é complicado, por vezes. Há pessoas que têm agendas, olha, há pessoas onde o índice de manipulação é brutal, não é? A energia do manipulador que está ali, está a ver uma fase, parece que estás perante um príncipe encantado e ele está nessa fase a recolher a informação tua para ver quem tu és. E depois usa essa informação contra ti na fase da desvalorização. E depois há o descarte, não é? Isso é a fase da manipulação. Portanto, em contextos muito manipulativos, onde as equipas são manipulativas e são muito competitivas, a competição é saudável, desde que seja para crescerem todos juntos, não é? Agora, claro, quando a competição é mesmo... objetivo comum. É, um ganha-perda e é mau. Agora, as vantagens de trabalhar em equipa. Olha, a equipa, não é? Juntos fazem mais. Se houver uma boa distribuição de tarefas, cada um faz o quinhão que lhe compete e no final o resultado é fantástico. É ou encaixas as peças num puzzle, tu podes delegar, ficas com tempo mais limpo para criar. A equipa cria laços incríveis de sucesso celebrado, não é? Eu acho isso fantástico também, quando as pessoas atingem as coisas em equipa. E quando há líderes que dizem nós, em vez de ser eu, não é? Porque às vezes tens os líderes que são um bocadinho fracativos, não é? Como eu digo, a equipa faz coisas maravilhosas e quando vão a palco dizem eu fiz e aconteci, esquece-se da equipa. Portanto, isso não vamos fazer isso. Mas, portanto, quando há o eu, não é? Que acaba por se diluir na comunidade do grupo e falamos do nós, é fantástico, é uma visão integrativa em vez de ser dissociativa da realidade. Aquilo que eu mais encontro nos departamentos é, olha, eles, eu às vezes pergunto, mas eles quem? Eles, aquele departamento, eles. E, portanto, eles nem se sentem parte daquele departamento. Portanto, as pessoas têm um bocadinho de ter o síndrome NIMBY, que é Not in my backyard, que é o que acontece quando tu queres meter uma central de tratamento de lixo numa zona do país. Toda a gente quer tratar o lixo, mas não venha para cá por isso que cheira mal. Ok? Portanto, isso às vezes acontece. Mas nas equipas de alto desempenho, o que acontece é, tecnicamente, as pessoas estão preparadíssimas para o seu pelouro, sabem a vantagem, ganha-ganha, de ter inputs interdependentes uns dos outros, utilizam a comunicação
como um ativo fabuloso para que haja coisas em comum e para que a instância própria, em um momento adequado, se aparecer algum conflito ou alguma coisa que vai correr mal, eles antecipam para depois alinhar e, portanto, a comunicação é vista como um aliado, portanto, há reuniões produtivas, certo? E tem objetivos comuns, onde há valorização, há celebração, há um elogio sincero, e as pessoas tratam-se como pessoas, não é? Trabalhar em equipa é isso, é conseguirem produzir mais e melhor com pessoas alinhadas. Portanto, não há dúvida, tu queres escalar um negócio, tens de começar a pensar em equipas, não é? Equipas coesas e alinhadas e longevas, a verdade é essa. Claro. Portanto, tu gostas de receber feedback dos teus clientes e dos teus parceiros ou das pessoas que trabalham contigo? E se sim, para quê? Eu estou sempre a receber feedback. Estou sempre. Tu ainda agora viste, agora estamos aqui a falar e apareceu logo a Carla. Não é? Nós estamos sempre a receber feedback. Sim, mas uma coisa é receber. Outra coisa é se gostamos e para quê? Olha, eu gosto imenso, porque às vezes quando contam coisas que também, aqui não foi tão bom assim, assado, às vezes dizem que eu sou um bocado indisciplinada, por isso é que eu não dei o 10 na gestão do tempo quando dou formação, porque eu não me calo. E tu já viste, estás com alguma dificuldade em pôr-me na tua grelha. Eu sou assim, vale a pena. Estou a progredir. Mas gosto tanto de falar e às vezes não cumpro os horários, e às vezes tenho esse feedback, Alexandra, se calhar era melhor terminarmos mesmo a hora e tal, então agora já optei pelo sistema que é assim, vou fechar a turma, pronto, agora quem quiser ficar, fica, e às vezes ficamos até mais tarde, as pessoas querem mesmo, portanto, já aprendi a receber esse feedback e a corrigir, porque há pessoas que são mais monocrónicas na gestão do tempo, não é? Mas gosto muito de receber feedback para aprender e para evoluir, adoro o feedback que é um feedback de balanço, não é? E adoro o feedback de reforço, há os dois feedbacks, o de balanço é coisas que eu ainda não faço bem. E como é óbvio, não faço tudo bem. E o feedback de reforço é o que é que eu já faço bem. Pronto, gosto de receber elogio. Às vezes, quando o elogio é demais, o Santos confia. Dificuldades na ligação. Espera aí que estavas com dificuldades na ligação. Estava eu a dizer, porque deixei de te ver e então e de te ouvir. Estava eu a dizer, aqui é sem filtros e não temos tempo de paragens como na televisão. Ou seja, não existe tempo cronometrado. E isso é uma vantagem porque permite que tu também possas enriquecer muito mais o programa com o conteúdo que partilhas. Ok, nem sabia, Alexandre, estás a ver? Pensava que eu já estava aflita a pensar, queres ver com o Alexandre, daqui a bocado tenho que cortar aqui. Não, é assim, Alexandre, gosto muito de receber feedback, quem é que não gosta? Então, o feedback serve para nós aprendermos, não é? É, no fundo, é as lições aprendidas. Nós com o feedback sabemos alinhar os nossos comportamentos, porque o ser não existe sozinho, nós existimos em comunidade, existimos em grupos, existimos em equipas e é sempre bom receber feedback para saber até que ponto é que a nossa presença está a ser útil, não é? E construtiva para aquele sistema. E, portanto, quem for um bocadinho cego, não é? Até há uma coisa nas avaliações de desempenho que se mede, que é o eu cego. Às vezes eu avalio muito boa numa coisa e vamos ver os stakeholders, são os grupos de interesse ou quem lá está. E quem usufruiu de algum serviço ou de alguma coisa que nós fizemos e dizem outra coisa, mais abaixo, não é? E, portanto, é muito engraçado, porque às olha, vezes... Olha, tens aqui depois... feedback. Hã? Ai, Daniel, depois da hora acontecem coisas fantásticas fora do roteiro guião. Oh, pois acontecem! Eu conheço a Daniela, ela fez a certificação de Excel comigo e, olha, uma turma absolutamente incrível, não é? Daniela tem os sapatos mágicos, ela sabe, coisas que aconteceram fora do curso, isso é que ela está a dizer, os sapatos do empowerment. Acontecem coisas incríveis. Olha, e sabes uma coisa? Quem gosta de ouvir pessoas interessantes não se preocupa com o tempo, porque o tempo deixa de ser uma variável crítica, tu estás tão entusiasmado que até queres que a coisa dure mais, não é? É como saborear uma melancia maravilhosa para quem gosta de melancia, parece que aquilo, e crer que aquilo nunca acaba. Minha mãe dizia, que quando era criança, dizia isso, eu comia melancia ao melão e dizia ao mãe: há qualquer coisa na vida que eu sei que vou comer e vou comer para sempre. Melancia, melão, são coisas tão frescas. É um bocadinho assim. Olha, vamos imaginar que a tua equipa se está a expandir e terias que recrutar pessoas para a tua equipa e para que as coisas funcionassem bem. Que tipo de características... Eu agora só estou a ouvir um bocadinho aos solavancos, Alexandra.
é que essas pessoas. Consegues me ouvir agora? Agora estou, agora estou. Alexandra. Boa, boa. Pronto, eu vou-te colocar de novo a questão. Okay. Vamos imaginar que a equipa estaria a expandir e que estarias a recrutar pessoas para trabalhar contigo. Que tipo de características é que essas pessoas teriam que ter para trabalhar contigo e para que as coisas funcionassem bem? Olha, a primeira característica era terem um bom astral. Não quero cá pessoas negativas, nem só pensarem na morte da bezerra e na desgraça. Portanto, quero pessoas orientadas a soluções, para mim é a melhor coisa. Quero pessoas honestas, não gosto de pessoas desonestas. Quero pessoas empenhadas, pessoas leais. Leais, não é? Sem estarem com uma agenda paralela, a chamada agenda oculta, fazerem uma coisa e pensarem outra fora do sistema. E, portanto, acima de tudo, pessoas com atitude, não é? Depois as competências treinam-se. Isso tudo se treina na vida. Agora, a atitude já é uma coisa que roça os traços de caráter. Odeio manipulação. Portanto, quero pessoas transparentes. Quero what you see is what you get. Compreendes? Portanto, pessoas que se não gostam, dizem que não gostam. E se gostam, dizem que gostam. Que sejam diretas. Gosto de pessoas diretas. Eu não gosto de meias palavras. Pessoas que querem dizer uma coisa e estão ali a tentar. Não. Diz o que pensas e pronto. E depois logo se vê o que é que está a fazer com isto. Portanto, acima de tudo, quero pessoas também autónomas, com a iniciativa. Não gosto de pessoas dependentes. Não gosto mesmo nada. Tipo, ah, não sei. Até gosto de pessoas que tomam iniciativa, compreendes? E basicamente acho que era isso que eu gostaria. Portanto, lealdade, honestidade, empenho, transparência, coerência, e também briosas. Eu, se fosse trabalhar com uma pessoa que aparecesse aí, que não tomasse banho, calma lá, pessoal. Quero uma pessoa, eu gosto de pessoas que tenham um sentido estético também no seu corpo, não é? Na forma, não tem que se vestir XPTO, mas tem que ser limpinhas, não é? Pessoas, já agora, usando aí essa característica, e que, pronto, e que tragam um bom astral para a equipa, não é? Que sejam pessoas que tragam uma boa visão, empenhadas, e depois que cumpram, não é? Accountable. Acho que isso são características que a mim me atraem muito nas pessoas. Olha, vou-te fazer uma última questão para irmos para um breve intervalo que tem a ver com as barbaridades. Quais são as maiores barbaridades que tu ouves na tua área de atuação? Eu gosto tanto dessa palavra, barbaridade, sei lá, faz-me lembrar barba, faz-me lembrar barbárie, não é? Não, quais é que são as maiores barbaridades que eu ouço da minha área? Olha, há algumas barbaridades que nós ouvimos, estás a falar na área do coaching, não é? A Sim. primeira barbaridade é alguém chegar e dizer assim: vem cá ouvir o guru. Ai, eu fujo a sete pernas dessas pessoas. Isso para já é anti-coaching. Está bem? Eu não gosto de gurus, nem gosto que me chamem a mim, nem que alguém se chame guru. Acho que todos nós podemos ser gurus e, portanto, quem trabalha no coaching tem que ter sempre uma beginner's mind, não é? Uma mente principiante e saber que o guru está no outro, não é? Portanto, essa é a primeira barbaridade, é quando as pessoas. Aprendizagem Pronto. contínua. Sim, a aprendizagem é contínua, claro. Outras barbaridades que eu ouço também é pessoas falarem de coaching e não sabem o que é coaching. Está bem? Porque agora tiram um curso de fim de semana. E já são coaches. Isso agora também está a acontecer, essa moda do coaching. E, portanto, aí não. Portanto, pessoas que... Barbaridade na minha área. Um dia fui a uma empresa e fiquei completamente chocada. O coach que andava lá a fazer coaching às filhas intermédias, como os clientes não faziam o plano de ação, ok? Depois ia fazer queixinhas aos recursos humanos. Quer dizer, que falta de ética, que falta de princípios. Acho isso mesmo uma barbaridade. Não, também não gosto muito. E, portanto, coaching tem a ver com ética, tem a ver com estándares internacionais da qualidade. Coaching tem a ver com a capacidade de levar o outro à descoberta dos seus próprios recursos, dos seus próprios mecanismos, para conseguir sair de um estado e para o outro, não é? Coaching não é terapia. Portanto, pessoas, barbaridades que eu vejo aí é pessoas misturarem tudo. Venha cá que eu faço tudo, eu resolvo tudo. Não é assim. Não é? A falta de princípio de chegares ali a um ponto e saberes que aquela pessoa deve ser conduzida para um psicólogo. O psicólogo Um tem psiquiatra formação. ou Ou outro. psiquiatra, ok? Tem formação para trabalhar na área terapêutica. O coach, não é que não é psicólogo, que não é psiquiatra, não tem. Portanto, nós devemos saber separar essa linha, não é? E, portanto, às vezes vejo essa barbaridade, que é, ok? Outra coisa que às vezes se confunde, né, na minha área de atuação, é confunde-se o coach, devido à tradução da palavra, como um treinador. E o treinador diz como se faz, porque vem muito da área do desporto.
pelo menos na minha área do meu coaching, esta palavra é baseada na maiêutica socrática, vem de Sócrates, o filósofo, estamos a falar de 7.4 a.C., e no século XV, na cidade de Cox, produziram-se os primeiros coches, que eram comprados por reis e rainhas, não é? E sempre que os meninos, os príncipes, eram educados em casa, ou lá nos castelos, e nas grandes quintas senhoriais, diziam, here comes the coach, e vinha lá o tutor para ensinar. Então, aí que vem o nome do coach, não é do desporto, ok? Aquele que eu faço. E, portanto, a maior probabilidade que eu vejo é os coaches confundirem coaching com aquele que treina. E, portanto, se eu sou um palestrante motivacional, já sou um coach. Portanto, há aí uma barbaridade que tem a ver com a confusão ligada ao nome coach, a falta de ética na atuação, que o coach tem que garantir total confidencialidade, e principalmente, e sempre, Alexandre, não é? Sim. Eu vou-te pedir um favor, porque nós ficamos sem te ouvir a partir do momento do quanto disseste coach na palavra traduzida, é, okay. E depois a partir daí não te ouvimos mais. Ah, ok. Então eu vou repetir, está bem, Alexandre? Ok, obrigado. Então, olha, a palavra coach, e da letra do inglês, é treinador, sim. Não é? Mas também é carruagem. Sim, sim, sim. Coach, ok? Então, há aqui uma grande confusão, porque às vezes vejo pessoas que são oradores motivacionais a usar a palavra coach, eu sou um coach, mas eles não estão lá para fazer perguntas às pessoas, estão lá para mostrar a sua própria experiência de vida e inspiram as pessoas pela sua experiência, não é? E chamam isso coach, mas temos que separar as coisas. A palavra, conforme eu a uso, é baseada na maiêutica socrática. Vem de Sócrates, filósofo, século IV a.C., a arte de fazer perguntas para levar o outro à sua própria descoberta. Ok? A maiêutica socrática. E, portanto, é daí que vem. E mais tarde, no século XV, na cidade de Cox, construíram as primeiras carruagens, que eram exportadas para todo o mundo, onde havia reis e rainhas. E alguns dos príncipes eram educados nas grandes quintas, nos grandes palácios, e mandavam vir os coches, não é? Com o tutor. E então diziam, here comes the coach. Portanto, lá vinha o tutor a ensinar os filhos dos reis e das figuras nobres da altura. E vem daí. O coach que eu faço vem da metáfora da carruagem. A carruagem tem um cocheiro. O cocheiro é o coachee, é o cliente. Ele é que sabe se vira à esquerda, se vira à direita, se vai em frente ou se faz marcha atrás. A carruagem é o que está a fazer o suporte a esse processo. E o coach é essa pessoa. O coach é esse sócio de aprendizagem. Então, grandes barbaridades que eu vejo é algum desnível, está bem? Entre o coach e o coach, sendo que há coaches no mercado que se põem como a solução para tudo. Não é o coach que é a solução. A solução está dentro do cliente. O coach é um sócio de aprendizagem, é um parceiro que vai acompanhando o percurso do cliente e que vai desafiando com perguntas e com ferramentas e com o seu próprio nível de presença. A melhor ferramenta que há é o próprio coach, na sua humanidade, na sua humildade, na sua entrega e na sua forma de ser, em que está sempre curioso com o seu cliente, nunca desiste do cliente e faz as perguntas, não é? E nós aprendemos num curso de certificação internacional em coaching o que é que são perguntas poderosas e como é que podemos tornar uma sessão bastante eficaz. Exatamente. Mas há muita gente que confunde coaching com consultoria e mentoria e já estão a misturar muitas coisas. Pronto, mas é assim, em todo lado as pessoas confundem coisas, principalmente pela ignorância, não se sabe. Portanto, o que é que eu acho que ainda é pior? É pessoas que estão na área a tornarem os ignorantes ainda mais ignorantes e a fazerem disso o palco para grandes truques de magia. Não. O profissional de coach, para já, tem que estar... eu acho que tem que estar certificado com uma certificação reconhecida internacionalmente, que dê cartas no mercado. Há pessoas muito boas que fazem um bom nível de coaching sem certificação, mas convém, como isto é uma atividade, não é? Em Portugal ainda não está reconhecido como profissão, digamos, não é? Mas para lá caminhamos e, portanto, nós temos que ter credibilidade no mercado, certo? Por exemplo, a marca que eu represento em Portugal, a International Coaching Community, a ICC, tem um programa, que é o programa da Lambent, UK, que é galardoado com o European Quality Award, conferido pelo European Mentoring and Coaching Council. E já é desde há muitos anos, e tem sido vindo a ser renovado. É um programa standard a nível mundial, tem essa atribuição. Isso dá-lhe credibilidade, porque é uma auditoria externa que é feita, e que vem ver como é que os cursos são feitos. Os formadores da ICC, que são vários a nível mundial, todos eles são treinados, um treino de trainers, especificamente para aquele programa. E, portanto, o programa é auditado, os treinadores também. Portanto, há aqui um controle de qualidade que acompanha todo este processo. E tenho certificado pessoas absolutamente maravilhosas no mercado e que fazem um trabalho de equilíbrio.
fazem um trabalho ético, que é muito importante. Tu estás a lidar com o ser humano. E o ser humano é altamente complexo. E uma pessoa, no meio de uma sessão, pode dar-lhe um surto qualquer, psicótico, alguma coisa, para nós temos que estar preparados, certo? Para lidar com isso e para encaminhar para outra área. Nós não podemos pensar, não é? Eu também tirei um curso de psicologia, mas não foi uma licenciatura. Foi com o núcleo de estudos Carl Jungianos de Lisboa, que eles são maravilhosos, ok? O Pedro e a Juliana, com quem eu aprendi, são pessoas fantásticas, super éticas. Aprendi muito sobre Carl Jung, porque quis meter na minha mochila algumas competências para conseguir perceber, ok, a dinâmica da mente humana e da psique, etc. E, portanto, eu aconselho todos os coaches a nunca pararem, não é tirar a certificação que cristalizou. As pessoas vão sempre colocando na sua mochila outro tipo de ferramentas. Novas ferramentas. Novas ferramentas. E nós somos o resultado das experiências que tivemos, das formações que tivemos, de quem modelamos, do que lemos. As pessoas que nos cruzamos. Sim, sim, eu acho que é todo um caminho, não é? Às vezes perguntam-me assim, Alexandra, mas como é que é possível? Em 8 dias, em sala, mas depois tem trabalhos depois, não é? Tem outra parte. Em 100 horas formar-se um coach. E eu costumo dizer, não é nessas 100 horas que se formam coaches. Tu recebes princípios básicos para começar a atuar. Pois é a tua própria vida que te vai levar a atingir a excelência, como um médico. O médico não é quando se forma na sua licenciatura. Penso que são 7 anos, não é? Pois especializações, isto e aquilo, que é um bom médico. É toda a vida. Às vezes demora 30, 40 anos a fazer um bom médico. Agora, nós temos que perceber que há pessoas que dão para ser coach e trabalhar com outros e há outras que não dão. Há pessoas que depois não têm essa habilidade, não têm essa capacidade. Embora tenham feito tudo direitinho, portanto, pelo caminho vai-se vendo. Há pessoas que... Vai-se filtrando. Vai-se filtrando, mas naturalmente que as pessoas saem com a competência. Eu acredito muito neste programa que eu faço já há muitos anos. E tenho tido pessoas fabulosas na rede, na networking. Deixa ser, nós em Portugal temos 715 coaches certificados neste momento. A maior parte, de facto, são líderes de equipas que estão a fazer coaching dentro das suas empresas, internalizaram o coaching como uma cultura, não é? Cultura de coaching, e depois acabam por aplicar as ferramentas da sua equipa. Portanto, nós temos que perceber que coaching não é para se dar aqui a brincar. Coaching não é uma moda. Coaching não é uma tendência. Coaching não é uma coisa que... Não é. Coaching é uma atividade muito séria, porque vem parar as tuas mãos, Alexandre, pessoas com temas que às vezes são frágeis, são pessoas que estão... Delicados. Delicadas. São. Nós temos que ter a capacidade de entender o ser humano, ok? E de não empurrar o ser humano a ir onde ele ainda não pode ir. Isso é uma coisa que temos que ter muita consciência. Ter essa sensibilidade e consciência. E ética e capacidade de dar resposta a esses casos e a capacidade de fazer equipas pluridisciplinares, certo? Com psicólogos, com... Que é a intervenção humana mais concertada e mais integrada. Eu sou a favor disso, completamente. Claro, claro, claro. E já me aconteceu, já me aconteceu. Uma senhora que eu tive, eu disse, olha, não é a minha área, você... Ok, não me tinha dito que tinha bipolaridade, não é? E a bipolaridade tem que ser tratada por psiquiatra. Ele tem que receitar, exatamente, lide assim. Eu disse, olha, não sou a melhor pessoa para trabalhar consigo e só poderei fazer em paralelo com este profissional, porque senão não é a mim que vai arranjar soluções. Eu não estou dotada dessa competência, portanto. Mas há sempre profissionais competentes no mercado para fazer equipa connosco, como é óbvio, não é? Olha, Alexandra, vamos fazer um breve intervalo de cerca de 1 minuto e 20 segundos e já voltamos para a segunda parte. Até já. Ok, obrigada, Alexandra. Até já.
Estamos então de novo à conversa aqui com a Alexandra Lemos, onde na primeira parte nós tivemos a abordar temas como o autoconhecimento, propósito de vida, disciplina, trabalho de equipa. E agora, Alexandra, vamos entrar em outros três temas, no qual vamos começar pelo primeiro de três, que tem a ver com o networking. Qual é a importância, por exemplo, do networking na tua área? Quer como formadora, quer como coach, quer como trainer? Sim, sim, é super importante, Alexandra. É assim, networking, vamos à origem da palavra, ok? É trabalhar em rede, não é? Certo? E, portanto, há aqui um processo muito importante na questão do trabalho em rede, porque o teu trabalho permite ser divulgado e escoado através das redes de informação, através de people to people, ou às vezes como tu fazes também no online, e eu, não é? E, portanto, a importância do trabalho em rede, eu diria que é brutal. Não há trabalho de um coach hoje em dia se não houver uma networking de contactos. Eu trabalho muito à custa do word of mouth, portanto, o projeto boca a boca, boca, não é? Boca. Há uma rede de pessoas. São os melhores clientes, às vezes. E são os melhores clientes, e portanto, são as pessoas que nos recomendam porque tiveram experiência. E hoje em dia, como há muita coisa no online, na internet, não é? E há pessoas que fazem grandes máquinas de marketing, mas depois por trás aquilo é só cosmética, hoje em dia as pessoas já não confiam tanto no invólucro da coisa, confiam mais na substância. Porque é mesmo assim, não é? Nós temos de ter confiança e então vamos à procura das recomendações, do que é que está na internet, o que é que as pessoas dizem. Tu sabes as redes todas que existem, não é? O Facebook, é o YouTube, é o LinkedIn, é o Instagram. Prova social. É, exatamente. Portanto, tu estás, hoje tens de estar no online, portanto é muito importante. Olha, Alexandra, em relação ainda ao tema networking, por exemplo, o que é que tu procuras, quais os cuidados que tu tens... E depois, devemos ter cuidado com as abordagens, devemos ter cuidado com a comunicação, devemos ter cuidado com a imagem. Qual é a tua opinião sobre estas questões que te acabei de colocar e também para partilhar um bocadinho o teu mindset em relação às pessoas que nos estão a ver? Sim, eu acho que é importante o que tu dizes, está bem? Porque as pessoas conhecem-te. Algumas conhecem a tua presença, outras não. É a primeira vez que estão a ver e, portanto, a tua palavra... No fundo, dá indicações da tua identidade e de quem tu és, daquilo que tu fazes. Portanto, se tu usares palavras que não são construtivas, ou se, por exemplo, imagina que usas muito calão ou que dizes as geneiras e disparates, as pessoas não vão gostar, não é? Nós queremos entusiasmar-nos e modelar-nos e inspirar-nos com pessoas que acrescentam valor. Portanto, a linguagem é importantíssima. Claro que também é importante a forma como tu apareces. Tu, se fores ao meu Facebook, tu não me encontras lá e fato bem em lado nenhum. Certo? Porque certo. Também não andei à procura, estou a brincar. Não, mas é tu estás-me a perguntar, eu estou a ser sincera. Não, estou a brincar agora, contigo. Mas anda a ver, eu sei, mas anda a ver muita gente que depois quer, enfim, quer estar bem no local de trabalho, assim, em posturas um bocadinho estranhas, não é? Porque agora há a moda do corpo e não sei o quê, e eu não acho mal nenhum, mas para quem quer estar no mercado mais profissional, não convém muito andar aí a mostrar... Sei lá, as formas, não é? Eu acho, pelo menos, eu a mim não faço isso, a mim não me apanham nisso. Porque às vezes por três estou à frente de um grupo de engenheiros, imagina, foram ao Facebook, viram-me lá de fato banho, ali com não sei o quê, pá, não dá, não é? Quer dizer, temos de ter esse cuidado, há que ter noção. Fazer um filtro. É, porque agora há muito essa moda, não é? Há muito essa moda das pessoas estarem todas de fato banho e aparecem ali, depois têm que perceber, depois têm colegas de trabalho, eles e elas, e pronto. Ah, eu acho que aí temos que separar as coisas, pronto. Portanto, tenha esse cuidado. Sim, a parte da roupa como tu te apresentas. Eu, por exemplo, eu sou um coach muito corporativo, não é? Vou muito ao mundo empresarial. E, portanto, acho que é de bom tom tu apareceres com uma boa imagem, não é? Com uma boa imagem. Não apareceres assim com um aspecto... Desleixado e, enfim, acho que não. Acho que temos que aparecer com uma boa imagem. Também não gosto muito. Por exemplo, a juventude vai muito por aí. Fazem assim aqueles sinais com os dedos e com as línguas de fora e fazerem caras estranhas. A internet é assim, fica lá tudo para sempre. E tu um dia distraste-te. Imagina, vamos agora supor, eu não faço isso, não vou a discotecas, etc. Mas já tenho visto tantos que vão. Depois aparecem com as garrafas de cerveja, aquela coisa toda. Aquilo fica uma marca negra no currículo daquela pessoa, porque depois, mais tarde, quer entrar numa empresa ou quer isto ou quer aquilo e andaram a vê-lo assim meio desgovernado. Pá, todos nós temos os nossos momentos, mas acho que uma imagem que tu queres passar de uma pessoa séria e que está de forma competente no mercado, principalmente a lidar com líderes e com equipas, etc.,
convém que tenhas alguma sobriedade, digo, em brio, na forma como te apresentas. Isto é um nível não só do que dizes, da imagem que transmites e da forma como tu apareces. Por exemplo, eu era para dizer logo nisso, mas depois não tive a oportunidade. Eu adoro o teu vídeo de entrada. Está muito giro, muito tecnológico, uma música interessante, está muito engraçada. Ver aquela senhora e aquele senhor a dar e derrubar. Não sei quem são essas personagens, não sei se são da tua família, mas está muito bem escolhido, gostei imenso. E dou-te todos parabéns, que é uma coisa correta, é uma coisa bonita. A forma como tu também estás. E eu estou-te a elogiar porque é sincero, estou a sentir isso. Obrigado. Tu agora aparece aqui atrás deste painel, aparece a tua cara com um set. Porque é coerente, tem a ver com o teu livro, não é? Sim. E tu anuncias toda a gente, criaste um formato de anunciar toda a gente com esse set. E, portanto, já sabes que vais entrevistar pessoas e aparece essa imagem uniforme. Eu acho que isso é o branding, é a construção de uma marca. E, portanto, quem está no mercado e quem está no nosso mercado tem que ter uma coerência e uma consistência para aparecer. Tu não podes fazer uma coisa assim ao calhas e tens que ter cuidado com a forma e com o conteúdo. Eu diria que forma e conteúdo vão de mão dada, porque se tens um bom conteúdo e não tens forma, também não chegas onde queres, não é? Se tens só forma e não tens conteúdo, estás de pé coxinho e estás só a apostar na cosmética da coisa, mas depois o substrato não existe. Então tens que unir as duas coisas. E acho que isso é que é super importante. E, portanto, eu acredito que sim. Portanto, temos que ter sobriedade na forma como aparecemos. Sim, sim. Principalmente porque, não só cá em Portugal, mas Portugal principalmente, nós temos um país clássico, não é? Não é um país que está aberto assim a muitas coisas inovadoras. Sim, assim, pronto. Não somos assim tão... Portanto, temos aparecido de uma forma sóbria. E de preferência é não fazer esforço, que isso seja o nosso modus operandi normal. Eu, a nível pessoal, agora optei por postar, enfim, fotografias onde eu estou com o meu amor, porque eu acho que também é bonito verem que a Alexandra também ama e também é moda. E estou tão feliz na relação que tenho atualmente, que apetece-me postar isso, não é? As pessoas têm visto mais eu com a minha cara metade. Qual é o problema? Faz parte da minha vida, também não escondo isso. Agora, não nos vão apanhar... É uma parte mais familiar. Exato, é a parte familiar, ou com a minha filha também. Mulher de família, contexto. Não, mas quer dizer, é verdade, não é? Eu, no dia da mãe, pus com a minha mãe, pus com a minha filha, que eu também sou mãe, não é? Essas coisas acho que sim, que é bonito, não é? Agora, não vais apanhar a mim nunca, só se eu estiver com o parafuso mesmo, eu acho que não vou estar. Não vais apanhar a mostrar partes do corpo que não é adequado, eu pelo menos acho assim. Olha, vamos então entrar na sexta base de sucesso, que tem a ver com ser uma autoridade barra referência no que se faz. Ou seja, não é autoridade autoritarismo, mas sim de ser uma referência. Algum dia imaginaste chegar ao patamar que chegaste, superaste muitas tuas expectativas ou estás muito aquém do que aquilo que um dia imaginaste? Assim, eu não ponho propriamente a vida em patamares. Não é? Não ponho. Eu usufruo aquilo que tenho agora. Eu já te disse há bocado que quero ter um programa tipo Oprah Winfrey. Quero! Porque acho que tenho lata para falar, gosto, é a minha praia, estou bem, estou feliz, conheço muita gente, tenho uma grande networking e posso convidar muita gente interessantíssima, desde clientes, parceiros, fornecedores, etc. Mas isso não me põe a minha aflita agora. Eu sei que isso um dia vai acontecer lá para a frente. Estou a escrever um livro, não estou com stress. Portanto, eu nunca pensei ser coach. Eu andava lá nas engenharias, não é? E de repente a vida lançou-me para aqui. Não tenho stress nenhum, nem vejo a vida assim com patamar, sinceramente. Não sinto isso. O que eu sinto é uma extrema felicidade de estar onde estou. Não me considero uma autoridade na matéria, porque acho que ainda tenho muito para aprender. Mas as pessoas referenciam-me. Quem me conhece gosta de mim, gosta do meu trabalho. Também acredito que haja pessoas que não gostem de mim, por algum motivo, não é? Eu não posso... Referenciam é porque és uma referência para ele. Se me referenciam é porque sou uma referência, mas há muita gente no mundo que é referência. Não me considero a última batata do pacote, como se costuma dizer, não é? Não me considero nada disso. Eu considero uma pessoa a aprender e gosto de mostrar quem sou. Normalmente não me ponho a pintar a manta de outra forma. As pessoas sabem que lidam comigo, sabem que aquilo que vem é o que eu sou. Sou muito transparente e considero que em Portugal o que eu fiz foi um excelente trabalho para reposicionar a marca da ICC cá em Portugal, não é? Quando eu cheguei já cá estava, mas não estava assim tão bem representada e depois eu peguei nela e pula a ser conhecida. E depois tenho tido a sorte também de ter grupos de trabalho nas turmas que certifico e nas equipas onde eu estou dentro da empresa, porque eu faço life coaching, executive coaching e team coaching, basicamente, não é?
tenho tido a sorte de ter conhecido pessoas absolutamente fabulosas e brilhantes e super inteligentes, de uma forma sistémica, que depois me recomendam e me referenciam. E se me referenciam é porque gostam do meu trabalho. E eu acho que isso é maravilhoso, não é? Fico feliz com isso. Muito feliz mesmo. Agora não me considero, isto agora... Não, eu considero-me um projeto em curso. Sempre. Sempre. Eu não sei o que vai acontecer. Olha, agora estou a escrever o livro. Não é? O que é que vai acontecer depois do livro? Eu acho que o livro está muito interessante, porque consegui captar os sintomas de desamor, chamei-lhe assim, consegui captar os sintomas de desamor que mais aparecem ao longo destes 18 anos para trás, de coaching intenso dentro do mundo corporativo, e eu consegui fazer uns clusters com esses sintomas, e eu acho que o livro vai ser interessante. É a minha maneira, é a minha visão. Também tem autores de referência que eu referenci, porque eu sou produto daquilo que são a capacidade que eu tenho de fazer ligações neurológicas e pensar sobre as coisas, mas também daquilo que os outros pensam, e foi beber essas fontes. Mas, acima de tudo, é um livro feito à minha maneira. E, portanto, acho que no dia em que eu achar que já cheguei ao patamar que queria, isto é como a linha do horizonte. A gente vê o horizonte, chega lá e ainda há mais, não é? Não sei, eu não faço... Não. Olha, nunca pensei chegar aqui. Nunca pensei ser treinadora de coaching. Aliás, no início até nem queria, gostava era de estar na empresa, mas depois o Joseph O'Connor disse, mas tu tens competências, eu vou buscar em ti, etc. Portanto, não foi nada que eu tivesse lutado, ou esgravatado, ou sofrido por, ou... Não, eu não sou competitiva nesse aspecto. Eu não sou, nesse aspecto, não. Eu deixo-me fluir e as coisas vão correndo. Acho que sou um bocadinho mais assim, tenho objetivos, tenho sonhos, mas não sofro por antecipação. É um bocadinho isto. É isto que eu penso. Agora ficaste parado, não foi, Alexandre? Quais são as tuas três maiores referências a nível mundial? De... Hã? Consegues ouvir? Desculpa, Alexandre, quais são as três maiores referências de? A nível mundial, de qual que é a área que tu tens e porquê? Olha, para mim tenho logo duas, que é o Joseph O'Connor e André Lage. Co-criadores da ECC, co-fundadores, não é? Eu agora vejo-te um bocadinho parado, Alexandre, não sei se tu paraste, deixa-me só ver. Eu agora estou calada porque acho que tu não estás a ouvir, não é? Mas tens a imagem um bocadinho parada. Eu estou a ouvir. Ah, estás, pronto. Portanto, Joseph O'Connor e André Lage, referências mundiais. Consigo te ouvir. Sim, são referências mundiais na área do coaching. Outra referência, eu acho que o Anthony Robbins também é interessante. Ele não é bem um coach à minha maneira, é um coach mais interventivo e que às vezes põe pessoas em conflito, olhar uma para a outra, mas é brutal, o homem é brutal. Para mim também é uma referência, eu gosto dele. Gosto de coisas que ele diz também, ok? Às vezes exagera um bocadinho e acaba por dizer coisas em palco incríveis. É mais um orador motivacional, mas eu gosto imenso dele também, do Anthony Robbins. Quem é que eu gosto mais? Eu tenho assim vários, não é? Tenho... Até estão alguns no meu livro. Tenho o Eckhart Tolle, o Homem do Poder do Agora, que eu acho que ele é mesmo engraçado. A maneira como ele fala é muito oposta à minha, porque eu mexo muito e ele é assim mais parado e ri-se assim de uma forma mais contida, mas acho-lhe imensa graça porque é um homem cheio de conteúdo. Gosto imenso daquilo que ele fala sobre o poder de estar no agora. Esse também é um autor que para mim é um autor de referência. Ah, e tenho outros, mas basicamente são esses. Estamos aqui com problemas de internet, não é, Alexandre? Eu estava aqui a ver a minha rede e ela está no Alexandre. Máximo. Sim, sim. Sim. Consegues ouvir, Alexandre? Alexandre? Sim? Ok. Consegues-me ouvir? Consigo. Com algumas falhas na internet. Ah, mas é engraçado porque a minha rede está sempre, está aqui com o sinal no máximo. Não sei se será deste lado ou se será do outro, mas... Não sei. Mas é um problema técnico. Eu, de vez em quando, deixo-te ouvir, realmente. Consegues ouvir, Alexandre, o que eu estou a dizer agora? Eu não te estou a ouvir assim muito bem, não. Deixa lá ver. Eu tenho a internet no máximo.
Som? Consegues-me ouvir agora, Alexandra? Consigo, consigo. Perfeitamente. Está com quebra na internet. Não sei se será deste lado ou do outro, mas não interessa. O que interessa é que estávamos com uma quebra e então vamos continuar do ponto onde nós paramos. Tinhas falado do Tony Robbins, que era alguém que tu também admiravas um bocado o trabalho dele, apesar de não ser um bocado aquele tipo de coach que tu te identificas muito, no sentido de achares que é mais uma pessoa de palco propriamente a área de coaching, ou seja, na área de motivacional, e pelos gosto confrontos que muitas vezes ele coloca. Sim, sim, mas eu olha, gosto de ver como então... orador motivacional. Como orador motivacional gosto de ver. Sim, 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 sim. Olha, vamos então entrar na sétima base de sucesso que tem a ver com o foco. Consideras-te uma pessoa focada? E se sim, qual é a importância desse foco no teu trabalho, no teu dia-a-dia? Ah, o foco... Eu acho que durante esta intervenção contigo, Alexandre, já tenho falado muito para onde é que dirigimos os nossos pensamentos, não é? Foco é a capacidade que eu tenho de colocar a minha energia, a minha intenção, ok? Em vez de estar dispersada, estar canalizada para aquilo que eu quero alcançar, certo? Agora, sem stress, porque a partir do momento em que entra o stress, já não estás focado, estás a pensar nos perigos da coisa resvalar. É foco com fluidez. Eu considero uma pessoa focada, quando meto uma coisa na cabeça, faço acontecer, ok? E porque ponho toda a minha energia e todo o meu drive nessa direção. Foco é, quiçá, das coisas que mais aparecem nas sessões de coaching. Quando eu trabalho com líderes, é o foco. O foco está no topo da pirâmide que eles querem. É o foco, a comunicação e a autoestima, a autovalorização. Portanto, se eu sou uma pessoa focada, considero-me uma pessoa focada, se eu não tinha criado a empresa que criei, não tinha dado continuidade ao meu trabalho, tenho que ter esse foco. Tenho foco sem stress, que é o foco no flow, é um foco fluido, e em cada segmento de tempo vou sempre pensando o que é que eu quero fazer a seguir, tendo em conta o meu propósito de vida, não é? Mas sempre usufruindo e sempre pensando no impacto que pode ter uma ideia criativa minha em mais pessoas de uma forma positiva. Portanto, foco é esta capacidade de levar a bom porto aquilo que eu quero fazer, acima de tudo com um elevado nível de presença, porque acho que o foco, quando estás alinhado naquilo que tu és, com aquilo que tu pensas, aquilo que dizes, com aquilo que fazes, isso é foco. Esse é o primeiro foco que tens que ter, é quem é que tu és e o que é que andas cá a fazer. A seguir vêm os outros focos, que são as praticalidades da vida. São os pequenos objetivos e os grandes e os macro-objetivos que queres alcançar. Mas, acima de tudo, conheceres-te é muito importante. Os teus limites, as tuas forças, as tuas fraquezas. Então, o primeiro foco que eu diria é saber quem tu és. E eu, sinceramente, aos 50 anos, acho que já sei quem sou e sei que sou algo que ainda não acabou. Claro. Ainda estou em construção, porque eu também sou feita das minhas experiências. E veio aí tanta coisa que eu não conheço. Não é? O Peter Drucker tem uma frase que é a única forma de prever o futuro é criá-lo, não é? E, portanto, muito ligada à questão da co-criação da realidade. E eu acho que sim, nós às vezes também temos os astros a conspirar a nosso favor, ou seja, há uma onda brutal, não é? De flow que aparece, que é uma chamada oportunidade da vida, e há outra parte que te compete. Essas oportunidades da vida às vezes vêm ter contigo como se fosse um futuro emergente. Tu não controlas todas as variáveis, mas naquilo que tu controlas, são as tuas ideias, a tua capacidade de criar, a tua capacidade de focar, isso controlas, isso compete-te. Sim, tens de fazer essa a tua parte. Temos de fazer a nossa parte, portanto, eu acredito que isso, e diz que o empreendedor é alguém que está no lugar certo na hora certa. O empreendedor é uma pessoa que soube trabalhar a sua ideia e agarrou a oportunidade, porque não há nenhum empreendedor, não é? Não há nada que apareça na vida sem tu em relação com. Tu em absoluto, com qualquer pessoa em absoluto, não existe. Nós existimos na relação com. Na relação com pessoas, na relação com contexto, na relação com condições de vida, com dinâmicas que vêm na tua direção e que muitas vezes não controlas, pode ser a nível de saúde mundial ou da falta dela, como aconteceu com uma corona, ninguém. Enfim, nós aconteceu-nos, não é? Nós tivemos que nos preparar e antecipar e depois prevenir, etc., e remediar. Mas há condições políticas, sociais, tecnológicas, económicas, ambientais e de saúde, não é? Que são futuros emergentes e, portanto, o teu foco deve ser em aprender com a experiência
e conseguires dar uma boa resposta à vida, é assim que tu mostras quão grande és. Não é exatamente o que é que te acontece na vida, é como é que tu respondes ao que te acontece, certo? E, portanto, eu agora posso dar-te aqui um exemplo. Durante esta fase do confinamento e da quarentena, eu não estive parada, Alexandre. Eu criei duas turmas da ICC, fiz dois cursos da International Coaching Community. Eu tive duas turmas a funcionar em presença. Por acaso foi agora no final de julho, todos de máscara, no hotel Riviera em Carcavelos, com o Safe and Clean, não é? Com todas as medidas de segurança, porque criei foco. Eu criei foco, falei com as pessoas, criei condições e fiz acontecer porque as pessoas também quiseram. Portanto, isto é, it takes two to tango, não é? Mas isso é foco. Eu, se não estivesse focada, não fazia isso. Durante a quarentena também andei focada porque andei a fazer muito team coaching online através das plataformas Zoom e do Teams, do Microsoft Teams. Portanto, eu não tive parada. Fiz filmagens, fiz montes de coisas. E, portanto, acabei por estar praticamente a aproveitar esta fase também para me reorganizar, limpar espaços informáticos, espaços físicos e, acima de tudo, para estar também solidária com quem está a sofrer e quem está em layoff e quem foi despedido, etc. Criei um programa de coaches voluntários num fim de semana, desenhei, criei 4 documentos standard, lancei na comunidade ICC, quem é que quer ser coach? E depois lancei também nas redes sociais, há bocado falavas networking, e apareceram 110 coaches. Então fizemos muitas sessões. Tenho mais de 300 sessões feitas no online por esses coaches fantásticos que se ofereceram como voluntários e fizeram sessões absolutamente maravilhosas através da plataforma online. Portanto, também fui útil, não é? Não é só faturar na vida, nós também temos de estar ao serviço e fazer projetos das pessoas. Eu acho que foco é quando tu alinhas o teu talento, os teus traços de caráter e a tua vontade em tomar decisões para levar a efeito projetos, sejam eles remunerados ou não, mas de preferência que tenham um bom impacto na sociedade. Isso é foco. Foco é toda a tua energia apontada a um determinado alvo e que tu fazes acontecer. Não quer dizer que não vais ter dificuldades, o que quero dizer é que vais ter capacidade para, estando focado e nutrido de um ânimo, que é a alma em ti, para fazer coisas acontecer. E às vezes acontecem coisas incríveis que as pessoas pensam que, não é? Olha, há um ditado muito engraçado que é do, como é que ele se chama? É o Couto, acho que é Jean Couto, que diz assim: não sabendo que era impossível, foi lá e fez. Ou seja, quando tu não acreditas no impossível, não é? Quando tu acreditas que é possível, tu vais lá e fazes, embora toda a gente diga que é impossível. Eu, nesses casos, para ter foco, normalmente, para os arautos da desgraça, faço de sapo surdo. Conheces a metáfora do sapo surdo? A quantidade de sapos que há de ser uma ravina com Sim. uma grande movimentação de terras, caem lá embaixo no buraco, os quantos amiguinhos saltam o buraco e voltam para trás para avisar os outros que não é possível serem do buraco. Porque a lama vem toda a escorrer e que eles não têm capacidade, porque não há espaço lá para dar o impulso. Só que, entretanto, estava um sapo surdo dentro do buraco e pôs-se a olhar para cima e viu os amiguinhos a bracejar e pensavam que estava a motivá-lo, não é? A dizer, vá lá, vem lá e tal. E eles não estavam a dizer isso, eles estavam a dizer, não é possível, adeus amiguinhos, até à próxima, vocês vão morrer e nós vamos viver. E o que é certo é que o sapo surdo, a pensar que estava a ser motivado, ganhou um impulso e saltou. E é o que eu faço. Às vezes tenho os arautos da desgraça a dizerem, não te metas nisso, não sei o quê, não sei o quê. E aí acho que sou muito determinada. Portanto, o foco tem aqui alguns componentes que fazem a receita do sucesso. E não é só foco. É foco com determinação, pá, com uma estrutura... Com direção. Com direção. Vai à forças de atrito. Dá a volta, supera e vai buscar quem te ajuda a lá chegar, não quem te ponha para baixo. Porque senão tu desistes, porque começa a entrar a dúvida. E a dúvida é a primeira fissura de ferrugem na tua engrenagem, certo? Portanto, tu focas-te, por exemplo, em dizer não ao que faz perder tempo? Completamente. Mas é algo que tu treinaste ou sempre foste assim? Não, nem sempre foi assim. Já houve na minha vida momentos tormentosos onde eu perdia muito tempo com muita coisa. Agora já não faço isso, agora já seleciono. E já adquiri a capacidade de dizer que não com eficácia. Em vez dos outros comandarem a minha agenda, comando eu agora a minha agenda. Sim, mas já houve momentos onde não era tão focada e não tinha essa capacidade de fazer isso. Mas agora, portanto, é assim, tu nunca perdes nada, Alexandre. Tu nunca perdes nada. Tu és eficaz e eficiente a usar a unidade de tempo que tens. Porque nesta vida, nós não perdemos nada, nós aprendemos. Tá?
Portanto, tu podes é usar o teu tempo bem, ou menos bem, não é? Mas às vezes tu até podes perder tempo com uma coisa qualquer e acabas por estar na sensação que estás a perder alguma coisa, mas coincidentemente aparece uma sincronicidade, como dizia o Carl Jung, e naquela perda de tempo encontras a solução para algo, porque conheces uma pessoa que te vai dar um contacto daquela, que depois te liga a esta, depois te liga àquela, e tu até pensavas que estavas a perder tempo. E afinal, olha, apareceu-te uma coisa milagrosa. Queres que eu te dê um exemplo? Oh, diz lá. Olha, eu quando estava... Não, eu quando estava no Porto, em Vila Nova de Gaia, havia um serviço, que é o chamado Serviço Gaia Inclusiva, que é, no fundo, tem uma pessoa fantástica por trás, que é a doutora Susana Val, e eu ofereci-me como voluntária uma fase da minha vida onde eu estive um ano sem trabalhar, porque estava a ser mãe a 100%, graças a Deus, pronto. E não foi uma perda de tempo, foi um investimento de tempo mais valioso da minha vida, que eu adorei, ser mãe a 100%. Só que durante esse período quis ser voluntária, porque eu já fui locutora de rádio, numa rádio pirata, pronto, naquela altura em que estava a entrar para o técnico, né? Portanto, tinha 18 aninhos, e andei lá 2 anos e adorei aquilo, adorei. Eu não gosto de microfones. Então fui-me oferecer na biblioteca da Câmara de Vila Nova de Gaia para ser voluntária. E eu era a mais nova voluntária, porque a maior parte das voluntárias era, enfim, daquela faixa já reformada. E eu para lá, pronto, ok. Eu não, eu já estava no ativo, não é? Tinha 31 anos, vou para lá. E no meio daquilo que toda a gente dizia que eu andava a perder tempo, andas a perder tempo, tu devias era estar a pensar em arranjar trabalho, não sei o quê. Acontece uma surpresa, não é? Sai lá uma verba que depois até me foi graciosamente oferecida como uma dádiva pela recompensa de eu ser uma tão boa locutora. E eu com isso comecei a fazer muita coisa. Onde é que eu estava a pensar que através do voluntário, que era uma coisa que toda a gente dizia que eu ia perder tempo, encontrar ali um ponto de viragem? Estás a compreender, portanto, ninguém perde tempo. Sim. As pessoas quando estão felizes e quando tu tens outros valores inconscientemente cobertos, principalmente quando tens valores elevados de serviço, tu não vais à procura ter ali uma recompensa. Mas quando tu estás alinhado com aquilo que tu gostas de fazer, aparentemente parece que andas a perder tempo, porque podias estar era à procura de trabalho e estás a ser útil a outros, mas depois aparece alguma coisa tirada uma cartola da vida, que ninguém sabe de onde é que vem, e que dá a viragem. Portanto, isso é bonito, sabes? Eu aí não chamo isso de perder tempo. Chamo isso de estar no agora, totalmente focado naquilo que é o teu bem-estar e o bem-estar que flui para o outro. E estares com um elevado nível de serviço, e foi o que eu fiz. Portanto, é algo que toda a gente dizia. Eu aí fiz-te absurdo. Fiz-te absurdo e disse, não, isto não vou perder tempo. Toda a gente dizia, estás a perder tempo, tu devias estar à procura de trabalho e não sei o quê. E depois, no meio disso tudo, houve um dia também em que, lembro perfeitamente, passei um dia inteiro sem fazer absolutamente nada. Nada. Estive na minha sala com um copo de água e uma maçã. Já agora vou-te mostrar o que é que eu tenho aqui de companhia. Estás a ver? Uvas. Aliás, claro. Uvas. Eu sei que isto até engorda, mas com um ou dois baguinhos, porque é a fruta que eu adoro. Portanto, eu estou... E tenho aqui a dita cuja água. Água. Portanto... Eu estava a beber um copo de água e a comer uma maçã e passei o dia inteiro só com um bloco de notas e uma caneta a apontar quem é que eu sou, para que é que eu sirvo, como é que eu posso ser útil, onde é que o destino me quer levar, aonde é que eu quero ir de mandadas com o destino, o que é que eu quero focar, onde é que eu quero investir o meu tempo, tudo, apontei tudo. E nesse dia não fiz nada, de braçal e de andar a correr de um lado para o outro e no stress, acalmei a mente tagarela e deixei que em mim viesse alguma coisa maior. Eu, a coisa maior que surgiu na minha vida foi a consciência de que eu vou abraçar a profissão de coach, porque é algo que eu quero, de facto, fazer e no qual eu me sinto enriquecida, ainda sem saber o que é que ia dar. E no início, quando eu comecei, lembro perfeitamente de ter feito 100 propostas para 100 empresas, porque andávamos à procura e comprávamos aquelas revistas da Best Place to Work e as maiores empresas de Portugal, as Mil e as Mil Mundial, etc. E fiz montes de propostas. Destas 100, uma dignou-se a receber-me. E foi o primeiro projeto. Portanto, tem sido assim. Não sabia o que é que isto ia dar. Então, quando tu fazes essa pergunta do foco e da perda, é assim, tu quando gostas de uma coisa, não tens como não ter foco. Aliás, quando o foco for difícil, ok, aí vem mais a disciplina do tem que sempre tens que entregar qualquer coisa. Mas quando a coisa flui, tu nem falas em foco, tu falas em drive, falas em entusiasmo. É o Deus em ação através de ti. É. Não há perda nem ganho. Há o fluir. Há, parece que ficas insuflado, uma vontade enorme de chegar a algum lado. Mas não é o chegar lá que te põe nos píncaros. É o processo criativo.
Eu não sei explicar, é isto. É isso, é o processo criativo. É o fluxo. É o fluxo, exatamente, acho que sim. Sabes que eu quando comecei este projeto, eu já tive um projeto parecido, mas mais curto, que é o 1080 segundos, começou há 5 anos atrás. E era conversas de 18 minutos gravadas em vídeo, mas em locais diferentes. Uhum. E na altura nunca passou pela cabeça que o projeto chegasse a 121 países. Isto é, porque cada pessoa tinha amigos em determinadas partes de outros países. E aquilo começou a lastrar. Quando dei por ela, no espaço de um ano e meio, quase dois, eu fiz 292 convidados e o projeto com 292 convidados chegou a essa quantificação de países. Este projeto, quando eu comecei a 29 de abril, veio de um projeto que tinha a ver quando começou o confinamento, em março, e eu, naquele momento, estava a fazer lives no Instagram com convidados, mas num projeto que se chamava Viva o Momento. Era um bocadinho convidar pessoas e nós durante pai uma hora conversávamos de tudo, no sentido, vamos viver o momento e o que se interessar. Mas depois eu disse assim, pá, não gosto do projeto em si, porque o Instagram tem uma pessoa em cima e outra em baixo e às vezes há muitas quebras, ligações. E eu disse assim, vou pegar no livro 7 Bases de Sucesso, vou convidar pessoas que têm tido resultados ao longo das suas carreiras e vou começar a partilhar isso. E a realidade é que quando eu comecei a convidar as pessoas, a agenda começou-se a preencher tão rápida que eu hoje em dia tenho. Por exemplo, eu já travo a forma de convidar porque eu sei que se estiver a convidar uma pessoa hoje, eu só vou conseguir que ela venha para o ar daqui a 3 semanas ou 1 mês. Porque se eu não travasse isso, então eu estaria a prolongar quase 2 meses, 3 meses. E eu comecei a fazer essa travagem, porquê? Porque havia muitas pessoas que eu dizia, elas aceitavam e diziam, olha, só tenho agenda para daqui a 3 semanas ou 1 mês. E eles, ui, daqui a tanto tempo. E então, eu hoje em dia faço muito isso, é tipo, o que está a acontecer agora, na próxima semana, a partir de 10 de setembro, eu começo a convidar outras pessoas para começar a fazer a semana que vai até 17 de setembro. E assim sucessivamente, porque senão... E esta brincadeira, que acaba por ser uma brincadeira no contexto de flow, que era o que estávamos a falar há pouco, fazer uma coisa porque gostas do que estás a fazer, porque te divertes a fazer isto, a partilhar histórias, a partilhar também conhecimento, quer com jovens que estão agora a sair para as faculdades ou que estão num processo de escolha, será que eu sigo isto, será que eu sigo aquilo? Aqui, tendo pessoas tão diferentes em profissões, dá-lhes um know-how diferente e dá-lhes também algo que eu considero que é muito importante na vida deles, que é, há muitas pessoas que não têm possibilidades financeiras para seguir a escola ou para seguir a universidade e por aí fora. E conseguem perceber que também já há pessoas que passaram por aqui, que apesar de não seguir essa vertente, porque também não tinham posses, não deixaram de ter sucesso nas suas carreiras e não deixaram de mais tarde acabar por abordar a escola, mas numa fase mais tardia. Mas não deixaram de ter sucesso ao longo das suas carreiras. E então acaba por ser também um projeto que acaba por ser social. Na ajuda, quem tiver um computador, quem tiver um smartphone, quem tiver internet, conseguir aceder às vossas partilhas. E pronto, e a brincadeira é que nos primeiros 15 dias este projeto chegou a 45 países, em áudio, porque eu nunca tinha feito só a versão áudio, depois comecei a criar a vossa, ou seja, esta live vai para o ar, mas passado umas semanas sai a vertente só podcast. E em podcast já chegou a 10 países, só com 25 que ainda foram lançados. E a realidade é que nós temos neste momento, estamos a chegar esta semana aos 100 convidados, que é uma coisa... Brutal. E olha, vamos então entrar. Dou-te os parabéns, Alexandre. A sério que acho que tu mereces ser elogiado e ser divulgado. É um momento de partilha. E eu considero que há pessoas que me perguntam muitas vezes assim, então, mas porquê é que tu, sendo alguém que trabalha também na área do coaching, porquê é que trazes outros convidados para o teu programa? Porque eu sempre tive a vertente de é na partilha que toda a gente ganha. E depois as pessoas acabam por se identificar, seja com quem for para trabalhar, que isso é o que é o mais importante.
Eu não acredito que alguém venha trabalhar comigo se não se identificar a trabalhar comigo. Claro. Como não acredito que ninguém trabalhe contigo se não se identificar contigo. Então nós já tivemos aqui bastantes coaches, e tu conheces, João Catalão, a Carla Bias, entre outros, o Sacabain, pronto, muitas outras pessoas, e dizer assim, ok, olha, nós queremos é partilhar aquele sentido de... Porque às vezes há muitas pessoas que acham que existem rivalidades, não sei o que mais, e eu sou como tu, no sentido de achar que existe mercado para todos. Ah, existe, é uma questão de se identificarem com as pessoas e perceberem, ok, olha, gosto desta maneira de ser, gosto desta, não gosto desta, gosto das partilhas desta pessoa, gosto da maneira como é que esta pessoa interage, e isso é que eu acho que é mais enriquecedor. E é aqui que nós vamos entrar numa outra base, que não é a sétima, mas sim a tua, que é a oitava, que é o ADN. Se tivesses que acrescentar uma oitava base, Alexandra, ou seja, tiravas estas sete que falamos e tivesses que acrescentar uma oitava, qual seria e porquê? Que é o que vai completar os teus resultados, o teu ADN, os teus resultados passados, atuais e os futuros. E é o que te diferencia das outras pessoas todas. Ah, olha, a mim dizem, têm-me dito que eu tenho uma coisa que é fé barra energia. É energia. É energia nem tudo o que eu ponho. Ok? Energia. O que é que eu digo energia? Energia é um nível de presença. É o teu gravitas. Eu punha lá o gravitas, que é tu estás a trabalhar com alguém que basta a presença dessa pessoa para os teus medos fugirem todos. Já foi tudo embora. Tu ficas a qualquer coisa, não é? E eu tenho isso. Eu tenho isso. E gosto de estar com pessoas que, com as quais também sinto isso. Porque há muita gente que tem esse tipo de nível de presença. São pessoas que acreditam na vida. São pessoas que estão bem com a vida. É o estar bem com a vida. Esta energia, esta presença. Sabes? E o facto de eu olhar para as pessoas na sua vertente curada e não na sua vertente menos boa, não é? Portanto, eu olho para as pessoas não onde elas estão, mas onde elas podem estar. E acho que essa é a minha grande virtude. E já agora deixa-me acrescentar. Eu certifico pessoas para a prática do coaching. E às vezes vão lá pessoas aos cursos e dizem assim, mas você está a certificar concorrentes? E eu, concorrentes? Não, são parceiros de mercado. São pessoas que eu vou encontrar nas empresas e as empresas dizem-me, olha, esta pessoa é brilhante, eu fico feliz, fico orgulhosa, porque eu vejo o mercado como um mercado abundante. Portanto, se tu quiseres pôr a outra base, é, sei lá, o nível de presença. Podes chamar o gravitas, o que tu quiseres, mas é isso, é the level of presence. É a presença. É a presença. E a presença traz contigo. Traz consigo tudo o resto e mais essa fé, dar saltos de fé, do acreditar na vida, do gostar de estar viva, da energia e da maneira como tu olhas para as pessoas. Está bem? Eu olho para uma pessoa sempre que... Eu tenho mal que eu digo sempre que estou com alguém. Antes dessa pessoa entrar no meu espaço ou eu entrar no espaço dela, eu tenho uma frase que digo para mim, que é, eu honro-me e honro tudo aquilo que a vida faz por mim. Eu honro-te, essa pessoa que aí vem, ou essa equipa, eu honro-vos, e tudo aquilo que a vida faz por vocês ou por ti. Então eu tenho este ritual, que é um ritual muito sistémico. Porquê? O respeito por ti e pelos outros. O respeito por mim, em primeiro lugar, porque é como a máscara de oxigênio tens de pôr a ti própria para depois ajudar mais gente, e o respeito por aquela pessoa que vem ali. E além do mais, eu não trabalho eu para aquele indivíduo, ou para aquela equipa, ou para aquela pessoa. É só eu e tudo o que me trouxe até aqui, e aquela pessoa e tudo o que a trouxe até ali. Portanto, as nossas mochilas que estão ali a trabalhar uma com a outra não é de dois indivíduos ou de dois personagens que se encontraram. É de nós e toda a nossa história, todos os nossos ancestrais. E eu vejo a vida assim. E, portanto, é uma honra estar neste ponto do espaço-tempo, nesta dimensão terrestre maravilhosa onde nós estamos e podermos ter a opção de escolher e tomar a decisão de pensar melhor, de sentir melhor, de falar melhor, e de fazer coisas melhores. É para deixarmos o mundo um legado mais interessante, tendo em conta todo o histórico, aquilo que aprendemos da nossa vidinha, do nosso indivíduo, do nosso ponto, e também todos os pontos que fazem parte da nossa rede. E acho que isso é o que me caracteriza. É a visão sistémica da vida e trabalhar com as pessoas a um ponto de ser sempre um contacto de uma prosperidade à partida lindíssima, através da honra da nossa própria pessoa, que eu acho que é muito importante a nossa autoestima, a nossa autovalorização, e através desse ritual transposto também para o outro. Quem vem até mim, não é? Vai ser alguém que vai fazer junto a sabedoria. Portanto, eu aprendo com o outro e com tudo o que eu trouxe até aqui.
Então é de uma elegância e é de uma, de um equilíbrio e é de um toque mágico tão bonito, não é? Que é sinérgico, não é? Um dos princípios do coaching é esse, 1 + 1 = 3. E eu acho que neste caso, Alexandre, tu queres outra base, não é? Aqui é 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 = 8, 9, 10, infinito. Olha, vou-te fazer duas últimas questões e uma brincadeira que faço com os meus convidados. Vamos imaginar que a maior empresa de publicidade do mundo chegava à tua beira e dizia assim: Alexandre, vais ter a hipótese de fazer um spot publicitário que vai estar em mais de 200 países durante 8 dias, em todos os países publicitários espalhados pelo mundo inteiro. Qual seria a mensagem que irias colocar nesse spot e porquê? Assinado Alexandre Lemos. Boa! Então deixa-me pensar, que isto é um cada desafio. Ai, que giro! Uma mensagem publicitária como assinada Alexandre Lemos. Mas então, se está em vários países, tem que ser em inglês, não é? Linguagem universal, não é? Sei lá. Deixa-me pensar. Be yourself, be joyful. Olha que eu não te estou a ouvir. Eu não te estou a ouvir. Eu estou. Ah, sim, sim. Então, consegues já, talvez, ouvir agora? Sim, sim. Talvez dissesse qualquer coisa do género. Be yourself, be joyful, be happy. Sei lá, qualquer coisa do género. Feel life, leave a legacy. Just be happy. Qualquer coisa assim. Eu faria assim, qualquer coisa bonita, dentro desse género, não é? Mas basicamente apelando à pessoa para gostar de si, ok? Honor yourself, be yourself, be joyful, be happy and leave a legacy, ok? Qualquer coisa assim, deixar um legado. Um legado no sentido, pá, deixar qualquer coisa útil para a sociedade, não é? Seja lá o que for, todos nós precisamos de tanta coisa. Há muita coisa que se pode fazer. Deixaria assim. Vamos imaginar que 3 pessoas no mundo inteiro te dariam a possibilidade de poderes falar com elas, estivessem elas vivas ou mortas, que, durante 10 minutos. Ou seja, elas davam-te 10 minutos para tu poderes falar com elas. Quem seriam essas 3 pessoas que tu irias escolher e porquê? Olha, falar com mortos eu não gosto. Portanto, eu não vou escolher mortos, porque acho que... Não, pronto, eu sei que é uma metáfora, não é? Eu sei que é uma metáfora, quer dizer, pessoas que podiam... Mas não, vamos nos pôr aqui nesta vida real, pessoas assim reais que eu gostaria de falar. Deixa-me pensar. Olha, gostava de ter uma conversa ao vivo com o Eckhart Tolle. Gostava mesmo de o desafiar para o poder do agora. Gostava de o entrevistar e trocar aí umas coisas com ele. Também gostava de estar com o Anthony Robbins, eu já te disse que gosto muito dele. Adorava estar com a Oprah Winfrey, para mim é também uma referência, gostava imenso, imenso. Assim quem mais... Assim do mundo internacional, não é? Era só 3, mas se quiseres dar mais... Era só 3. Deixa-me pensar aqui com quem é que eu gostaria mais de falar. O outro é fácil, com o nosso Presidente da República também gostava. Gostava de... Olha, já agora vou aproveitar que estou aqui no ar. Agora já fiquei aqui o dente. Gostava de falar com o nosso Presidente, não é? Com o Dr. Marcelo Rebelo de Sousa. Gostava muito do Professor Marcelo. Gostava de lhe dizer a importância do coaching, ok? Para Portugal. E gostava que ele me ajudasse, o nosso Presidente da República, a tornar o coaching não uma atividade, mas uma profissão, com um CAI, um Código de Atividade Económica, e que fosse reconhecido como profissão para que todos os coaches que estão no mercado e que passassem recibos verdes ou faturas, em vez de estar no serviço outros, com o Código 1419 não sei das quantas, fosse coaching. Portanto, gostava que o coaching fosse uma profissão reconhecida em Portugal e que Portugal fosse um país exemplo para o mundo nesse aspecto e que se reconhecesse o coaching como profissional, porque o Presidente tem muita influência nisto. Portanto, esse até era o do primeiro da lista. Era logo o primeiro, a receber amanhã já lá estava. O resto eram pessoas inspiradoras, não é? Mas eu, do Presidente da República, eu iria pedir essa ajuda para ele perceber o que era coaching, que eu não sei se ele sabe o que é, pode não saber, não é?
e mostrar o bom trabalho que tu fazes, que eu faço e que outras pessoas fazem, gloriosas, para que possamos ser reconhecidos como profissionais e não como uma coisa que está metida debaixo do chapéu que ninguém sabe o que é, não é? Tu estás, tu se calhar se passares faturas ou é formação ou é recibos verdes, é consultoria ou formação e não sei o quê. Portanto, isso para mim era muito importante e acho que era dos primeiros da lista. A seguir vinha o Eckhart Tolle, eu conheço bem, se calhar gostava de falar com a Oprah, porque é uma mulher, para mim é uma referência também. E depois então o Eckhart Tolle. Vai lá, e uma cunhazinha para o António Robbins. Olha, já agora entretanto surgiu uma questão que é: se tu tivesses um superpoder dado pelo universo, Deus, seja o que tu quiseres, que te desse um único superpoder, qual seria esse superpoder que tu irias querer e porquê? Ah, eu adorava ter uma varinha mágica para acabar com as guerras, porque acho que há pessoas a sofrerem, ok? Para podermos dar um salto evolucionário como humanidade e para as pessoas comunicarem melhor. Portanto, acabava com parte do sofrimento humano que é infligido, por exemplo, a criancinhas pequeninas, a mulheres que são violadas, a homens que perdem as suas famílias porque são mortos a tiro ou de outra forma. Acabava com isso. Acabava com esses egoísmos e ódios e a escassez de recursos que faz com que muitas guerras estejam aí nesse mundo. Acho que era esse superpoder que eu fazia. Fazia isso e deixava as outras experiências de contraste, mais menores, andarem por aí. Mas se há coisa que eu não consigo entender, Alexandre, se há coisa que eu não me entra na minha cabeça, que não consigo, sofro demasiado, se calhar, por ser mãe, é o mal que se faz a crianças. Ok? Ou em guerras, ou em violações, ou em coações psicológicas, ou em... Olha, não gosto. Portanto, isso para mim põe doente. É das coisas que me põe doente. Abusarmos de criancinhas, não é? De seres tão pequeninos, acabava com isso. Sinceramente, esse era o superpoder que eu fazia, porque às vezes há coisas que eu não entendo e às vezes ouço essas histórias e fico muito angustiada porque faço o transporte para a minha própria história. E se fosse a minha filha, não é? E se tivesse sido eu? Isso mete muita confusão. Mete muita confusão a maldade humana incutida. Opa, homens com homens adultos, olha, pronto, às vezes guerras por poder e por recursos, etc., não é? Por territórios. Mas agora há crianças, para mim era a prioridade, era acabar com o sofrimento das crianças e dos jovens, não é? Pessoas que ainda não têm poder para ter autodeterminação e decidirem estar no outro lado, estão dependentes, não é? Ainda dos pais e dos sistemas. Acabava com isso, acabava. Acabava porque acho que o ser humano muitas vezes parece que ainda está na pré-história. Ainda está na pré-história. Não... Agora o resto deixa estar, porque nós também aprendemos por contraste, pronto. Mas era isso. Isso acabava porque eu não consigo. É demasiado forte para a minha pessoa. Não consigo. Não dá. Olha, Alexandre, vamos então fazer a brincadeira que eu vou pegar no livro 7 Bases de Sucesso. Vou folhear durante 3 vezes. Tu vais-me mandar parar em cada uma delas. A palavra que me saltar à vista, eu vou-te lançar para esse lado. Se te fizer... Eu agora, Alexandre, eu estou a ouvir aos solavancos. Não, deixei. O que é que... É que eu não estou a ouvir mesmo. É que eu não entendi a tua pergunta, porque a imagem ficou paralisada e eu só percebi que vais folhear 3 vezes e depois vai-te saltar uma palavra à vista, mas não percebi o resto. Ok. Consegues me ouvir agora? Agora estou, Alexandre. Já me estás a conseguir. Já estou. Vais folhear 3 vezes, vai-te saltar uma palavra à vista que lanças para mim, mas eu não sei. O que faço com ela é que eu não sei. Sim, mas tu... Eu folheio e tu mandas parar. Ah, ok. A palavra que me saltar à vista, eu vou-te lançar para esse lado, durante 3 vezes. Se te fizer lembrar uma história, ou o que é que essa palavra significa para ti, ou vais partilhar connosco. Ah, está bem. Tá bem. E porquê então, que vais lançar a palavra 3 vezes? Porquê que lanças a palavra? Para partilhar 3 situações diferentes. Ah, está bem, já percebi, ok. Está bem. Então, vamos lá. Então, para. Tu que mandas parar. Para. Sacrifícios. Ok. Olha, a minha mãe e o meu pai fizeram sacrifícios para eu poder ter, por exemplo, um computador. Lembro perfeitamente. Muitas vezes, ainda há pouco tempo falei com a minha mãe sobre o projeto final de curso do técnico,
Eu estava muito aflita e ela parou tudo, levou-me de boleia. Fomos a uma Staples comprar tinteiros para a impressora. Isto há muitos anos atrás, atenção. Para eu conseguir entregar o meu projeto. Acho que isso é um sacrifício. A minha mãe também, no local de trabalho, chegou a vender sandes aos colegas, está bem? Para conseguir ter dinheiro para ajudar os filhos a estarem no colégio, portanto. E depois fomos para a parte pública, não é? Mas o meu pai foi assaltado por bandidolas, não é? Porque ele trabalhava na prospeção bancária, e levou tiros na perna, etc. E depois os meus pais tiveram que fazer esse sacrifício de juntar mais dinheiro para me defenderem ao meu irmão, porque os bandidos sabiam onde é que o meu pai tinha os filhos e, portanto, houve um stress muito grande. Essa é uma das questões que eu sei e que mexe comigo, não é? Mais sacrifícios. Olha, também já tinha falado aqui. Tenho que dizer três vezes, não é, Alexandre? Três. Não. Ai, não. Agora vamos a uma segunda palavra. Ah, está bem. Eu acho isto divertido. Podes parar. Aprendiz. Olha logo o que tu foste buscar. Olha, aquele aprendiz. Está aqui para as pessoas verem. Sim, não, mas isso nem tens que mostrar, Alexandre. Tu és uma pessoa de palavra. Não mostras, não, é toda a gente. Claro, muito bem. Olha, aprendiz. Eu sou uma eterna aprendiz. E a principal mestre que me tem ensinado muito tem sido a minha filha. Ela para mim é um exemplo, eu até fico emocionada se falo nela, porque ela tem sido uma grande mestre. Olha, aprendi uma coisa muito gira com a minha filha, deixa-me dizer-te. Foi fazer uma viagem de estudo. Durante a viagem de estudo, ela tinha lá as amigas dela, mas ela parece que forneceu, já não me lembro bem o quê, um ticket qualquer a uma delas, ou facilidade... Ai, não, não foi, foi. Não tem a ver com o ticket. E elas queriam comprar uma coisa para poderem trazer um souvenir lá de um parque que foram ver. Olha, o parque de Avintes, aquele parque que há em Avintes, sabes? De animais e não sei o quê. Foi isso. E então, ela tinha pouco dinheiro na carteira, minhas, mas houve uma que lhe pediu dinheiro. Ela deu, ok? Para ela poder comprar um souvenir para trazer para a mãe. Aquelas coisas para colar no frigorífico, qualquer coisa. Sim. Assim. E houve uma outra que lhe mandou mensagens durante o autocarro. Essa marcou-me. A dizer assim, tu não és minha amiga, porque eu sou a tua melhor amiga e não me deste o dinheiro a mim. Mas a Aninha já tinha prestado o dinheiro a outra amiga. Então a Aninha chegou a casa e mostrou-me aquelas mensagens. E disse, oh filha, como é que tu podes ter amigas assim? Eu ouço a ti, cortava já relações com essa amiga. Diz-me ela assim, mãe, ela era pequenina. Mãe, eu se fosse escolher as minhas amigas só pelas virtudes que elas têm, não tinha amigas. Todas as minhas amigas têm as coisas a melhorar. E, portanto, eu sou amiga de todas. Então, eu não vou zangar-me com essa amiga só por causa disso. Ela é que não entendeu que eu já tinha dado dinheiro a outra. E, portanto, eu aceito os meus amigos que não são. E eu fiquei com um queixo assim no chão. A pensar assim, eu quando for grande, eu quero ser como tu. Eu fui altamente aprendiz nesse dia. A partir desse dia, Alexandre, podes ter a certeza que eu comecei a colocar a minha bitola quando vejo alguém, não é? Não ser tão rápida a dizer, ah, é amigo, não é amigo. Não, eu agora aprecio as coisas menos boas que os meus amigos têm ou as coisas mais incoerentes. Porque aprendi com a minha filha, portanto. Aí ela marcou, pá, fica. E tem sido sempre uma grande mestre minha. Tenho essa honra. E vamos à última, então? Parou. Respeito. Olha o que tu foste buscar, Alexandre. Foste tu que foste buscar. Ah, pô. Olha, é assim. O respeito é a capacidade que nós temos de honrar o outro no seu espaço. Ok? A respeitar a opinião do outro, aquilo que o outro é, a cultura de onde vem, o nível socioeconómico de onde está, o género que tem, a raça de onde é, e portanto o respeito é algo que é um valor fundamental das pessoas que são evoluídas no seu nível de consciência e que conseguem ter a capacidade de pôr em comum, não é? Se não tiver respeito, olha. É o respeito pela minha própria vida, é o respeito pelo outro, é o respeito pelos animais, é o respeito pelas plantas. Portanto, o respeito para mim é um valor fundamental da vida humana e da inteligência humana e do equilíbrio, não é? Sem respeito não se vai a lado nenhum, não é? Tu quando estás com pessoas pouco respeitosas ou que não respeitam as tuas ideias ou que não respeitam as regras de uma determinada comunidade onde estão inseridas ou que não respeitam o mundo, tu estás com pessoas que destroem, ok? Portanto, a falta de respeito é crítica. A presença do respeito é uma grande vantagem. Portanto, trouxeste aqui uma palavra que para mim é essencial à vida, não é? A estar cá nesta dimensão. É o respeito por ti, em primeiro lugar,
porque te valorizas e porque te amas, e o respeito pelo próximo. E, portanto, acho que é muito importante essa questão do respeito, e também é um tema muito caro para mim, que está no meu livro. O livro tem um acrónimo que é o Love Square, ok? O L vem de Listen, o O vem de Observe, observa comportamentos, o V vem de Validate, valida as pessoas, com respeito, não é óbvio, e o E, Energize. E, portanto, eu criei a forma do amor, uma matriz que eu criei, que vai ser apresentada num livro, que tem a ver com, primeiro, faz isso para ti próprio, por isso é que é Love Square, que é Love ao quadrado, não é? Primeiro, aplica essa forma a ti, ouve, observa-te, valida-te, energiza-te com respeito, e a seguir multiplica isso para o próximo. Ouve o outro, observa o outro, aprecia os seus comportamentos, ok? Se dá um bom feedback quando a coisa não corre bem. Valida o outro, ok? Nós somos muito ajuizadores, somos rápidos no gatilho a pôr rótulos, não é? E a seguir energiza o outro. Portanto, é a forma do amor aplicado no contexto das empresas, principalmente. E, portanto, tem tudo a ver com respeito. Olha, Alexandra, quero-te agradecer do fundo do coração esta conversa de 40 minutos. Ai, Alexandre, ficaste outra vez congelado. Acho que como tens tido até aqui, que vou-te também deixar despedir das pessoas que nos estiveram a assistir agora e que depois também vão poder assistir, quer no Facebook, quer no YouTube. E uma vez mais, agradecer-te as tuas partilhas, as tuas experiências e esta live que foi fantástica, porque és uma mulher cheia de energia, que partilhaste uma boa energia e bons insights. E acredito que se as pessoas pegarem num papel, e numa caneta ou num lápis, vão tirar muitos apontamentos desta nossa live. Porque é na partilha, como eu referi há pouco, que muitas vezes nós podemos crescer um pouco mais, nem que seja 1% por dia, ao final do ano dava 300 e tal por cento. Mas já se fosse só 0,5%, já estaríamos em metade. É verdade. Que era muito verdade. Bom. E quero-te então agradecer esta conversa fantástica que tivemos. Vou-te deixar despedir das pessoas que estão aqui, mas antes de te despedires, também vou-te pedir, se assim puderes e se assim quiseres, onde é que as pessoas te podem encontrar nas redes sociais? Pois, olha, para já podem-me encontrar no meu e-mail, que é o alexandra.lemos@premiumcoaching.pt, no meu telefone, no WhatsApp, 93-448-9281. E as redes sociais, estão no LinkedIn com o nome Alexandra Lemos e no Facebook também, Alexandra Lemos, no Instagram acho que é Alexandra Lemos Coach. E pronto, e por aí, basta pôr no Google, Alexandra, as pessoas põem. Olha, antes de mais eu quero agradecer ao veículo que tornou esta entrevista possível, que és tu. Está bem? Que tu tens que estar aqui em destaque porque tu é que és o mecanismo que liga as partes, és o que faz nós, a ponte. Como falaste, e bem, o nós, não sou eu. Eu sei, mas tu é que tiveste a ideia, é que tiveste o desafio, portanto, o teu impulso foi por ti. Depois, eu também que aceitei, porque achei que tu és uma pessoa fantástica, e andei a ver aquilo que andavas a fazer e gostei logo, pá, achei logo que tu tens uma coerência brutal e és uma pessoa bem humana, bem humilde, bem, de bem com a vida também, e uma pessoa com uma criatividade inacreditável. Portanto, gostei imenso disso e uma pessoa ética e que respeita. Gostei muito. E agora, em relação ao nosso público, é dar um beijinho a todos. Não sei quem é que aguentou até ao fim e quem teve paciência, porque isto foi uma entrevista longa. Só espero que a vida vos flua também. Amem muito, e tenham uma boa relação com a pessoa mais importante do mundo, vocês próprios. Acho que isso é muito importante. E estamos em contacto. Sigam estas pessoas que estão a fazer história em Portugal na área do desenvolvimento pessoal. Há várias, felizmente. Há muitas velinhas acesas e muitas gambiarras, como se diz, por este país fora. Não somos só nós, não é? E, portanto, aproveitem para desenvolver Portugal. Acho que é uma missão nossa, os portugueses, por aqui ao fórum onde nós estivermos. E tragam sempre o dom de onde coloquem a mão, criem qualquer coisa bonita para deixar o mundo melhor. Portanto, eu despeço-me de todos. Agradeço do fundo do meu coração uma enorme gratidão para quem teve a paciência para estar aqui a ouvir e para quem tem feito ao longo da vida as experiências comigo, e por isso é que eu hoje estou aqui a falar e tenho história, porque essas pessoas que nos estão a ouvir, algumas fazem parte direta da minha vida como coach, e eu quero agradecer a essas pessoas tudo aquilo que eu sou hoje, porque fez parte também da interação que eu tive com essas pessoas. A quem não conheço, mando um grande abraço, porque eu aqui não estou a ouvir ninguém, mas espero que tenham feito um bom proveito e que tirem daqui alguma coisa útil, e olha, é como diz a paixão, não é? Em inglês, pass it on, passem a mensagem e sejam bons mensageiros do respeito, da honestidade,
da capacidade de dirigir pontes e, acima de tudo, a capacidade da marca. Acho que é muito importante. Alexandra, beijinhos. Beijinho do coração. Sucesso. Obrigada, tchau. Alexandra. Obrigada. Até breve. Tchau. Nós voltamos amanhã para mais uma live. É só subscrever o canal e vão receber notificações das próximas lives. Um grande abraço, um beijinho e até amanhã.